Sim, meus amigos, olha aí, maravilha! Olá, olá para vocês que estão aí acessando www.altv.com.br. Muito prazer, sou Sérgio Oliveira e começa agora mais uma edição da FATV, sim, o programa de futebol alternativo da Altv, que leva para você o verdadeiro futebol brasileiro aí na sua casa, aquele futebol que ninguém fala, que nenhum programa esportivo fala. Você confere a partir de agora aqui na telinha da Altv, a partir de agora aqui na telinha do seu computador, os campeonatos estaduais, os times do interior do Brasil, os times alternativos, as copas estaduais, as divisões de acesso, Série C, Série D, histórias bizarras do futebol, tudo aquilo que você não vê o pessoal comentar naquela emissora do Plim Plim ou na emissora do. Sei lá qual, não sei, ah, dane-se. Tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, certo? Esse é um programa interativo, né? Não podemos deixar de falar nunca. Hoje o programa tá muito legal, cara. Já estou vendo aqui o nosso convidado no nosso telão do César Tralli no estúdio 72C. Depois do intervalo, iremos conversar com ele. Nosso querido Mário Gonçalves, que está escrevendo um livro aí sobre a história do Esporte Clube Atibaia. Vamos conversar com ele. Hoje o papo vai ser bom, porque o Mário é brother, o Mário é da diretoria, né? Então, e vai com certeza dará uma aula de futebol aqui, porque entende muito de futebol, né? Mas isso é para a segunda hora. Para a primeira hora temos muito assunto para falar. Vamos fazer aquela viagem sensacional pelo Brasil. Vamos falar de alguns campeonatos aí, passar vídeos, certo? Temos muito assunto legal e assunto importante para a gente comentar aí hoje, certo? Lembrar que esse é um programa interativo, né? Não podemos esquecer nunca disso. Eu conto com a participação de vocês que estão aí em casa, sem vocês que estão aí na sua, que estão aí do outro lado. Esse programa não é nada. Esse programa depende da participação de vocês e eu conto com a participação de vocês, deixando comentários, deixando xingamentos, corrigindo o apresentador. Pode falar o que quiser, pode mandar dinheiro na minha conta, pode mandar xingamento, pode mandar cantada, faz o que você quiser aí, cara. Aqui a gente lê tudo, certo? Então, quais são as formas de participar pelo programa? Pelas redes sociais da Altv, certo? Facebook da Altv e Twitter da Altv, além do site, óbvio, né? www.altv.com.br e as redes sociais do programa. O Instagram da FATV, Futebol Alternativo TV, o Twitter, @FATV, no Facebook, Futebol Alternativo TV. Deixe lá seus comentários. Em todas as redes sociais o vídeo está sendo exibido. Você pode mesmo assistir esse gordo horroroso em qualquer rede social que você quiser. Pode escolher, ou pelo site da TV, onde você quiser, onde você escolher. Até receber essa semana. Esqueci de separar, viu, diretor? Desculpa aí a minha falha. A gente mostra semana que vem o rapaz lá de Sergipe, que mandou a foto pra gente assistindo a FATV na Smart TV dele, 72 polegadas, um super telão no cinema, cara. Um telão melhor que o nosso aqui da loja, sei, cara. O cara mandou a foto pra gente, eu agradeço aí a audiência. A gente até esqueceu de separar, devia ter separado pro diretor mostrar, mas depois eu vou pegar o nome dele aqui e agradecer por ter mandado a foto pra gente, certo? Bom, hoje temos muitos assuntos, já vou mandar um abraço pro pessoal, se o pessoal já entrou aqui, não sei se o pessoal entrou. Vamos ver quem está participando aqui. Deixa eu começar pelo Facebook. Vamos ver quem está no Facebook aqui. Vamos lá, quem está participando, olha lá. Um abraço para. Que beleza, está rápido a internet hoje, hein, diretor? Maravilha, fico feliz. Nenival Júnior está por aqui, um abraço para ele. Participando. Quem mais aqui? Raul Jordan também, um abraço para ele. O José Henrique Piovan, também mandando um abraço pra gente, desejando um bom programa. Valeu aí, cara. Né? Bom, vamos pro Twitter, vamos ver quem está no Twitter, depois a gente fala aqui. Moacir Souza está por aqui, um abraço para o Moacir Souza. Quem mais aqui? O Jackson Mariani, um abraço para ele. Alexandre Luz também aqui no Twitter, participando, mandando mensagem. Quem mais aqui? Nosso querido Vitor de Andrade, o Curioso de Futebol, está por aqui também. Um abraço para ele. Pessoal do Temos Futebol, olha aí, mandando mensagem também. Pedindo para a gente falar do Capixabão. Falaremos do Capixabão. Hoje não está na pauta o Capixabão, até porque o Capixabão está parado, né, cara?
Mas falaremos. Eu quero trazer os dois aqui para a gente comentar aí sobre futebol capixaba. Já recebemos o Marcos aqui para falar de Série D, mas quero fazer um especial futebol capixaba. Quem sabe na segunda onda do Espírito Santo não marque com os dois aqui. Aliás, vale citar que os dois estão no podcast do Felipe essa semana, né? Do Revista Série Z, que eu participei semana passada. Esqueci de falar que eu sou uma anta, não fiz o jabá aqui ao vivo. Peço desculpas para o Felipe. Participei semana passada do podcast do Revista Série Z falando da Peri Lima, do nosso ídolo maior, seu Pedro Ribeiro Lima, certo? O nosso John Lennon do futebol alternativo, nosso ídolo maior. Participei semana passada lá do podcast do Felipe, deixa eu ver um abraço para ele. Procure lá no Spotify o podcast do Revista Série Z e assiste dessa semana sobre futebol capixaba também. Um abraço para o Felipe, o homem de 56 anos, certo? Bom, vamos lá. Já no Instagram ainda não tem ninguém. Deixa eu ver quem está aqui no Instagram. Não entrei no Instagram. Vamos abrir o Instagram aqui para ver quem está participando. Tem mensagem do diretor do Instagram. Ô, diretor, aí você me complica a vida, hein, diretor? Beleza. Deixa eu ver. O diretor deixando mensagem. Grita aqui, diretor, mais fácil, cara. Quem mais? Vamos ver quem está aqui participando. Deixa eu carregar só o Instagram aqui. Vamos lá. Peraí, olha lá. Ah, pediu pra logar. Que maravilha, hein? Olha aí. Já devia ter logado antes, né? Um apresentador bem preparado. Nunca tá preparado. 13, 14 anos de programa. O cara não sabe fazer o programa. Que beleza. Bom, depois eu vejo então quem tá no Instagram. Pra gente não atrasar muito aqui. Que hoje tem bastante assunto, tem bastante vídeo, então a gente não pode atrasar. Vamos começar falando de Copa do Nordeste? Certo? Copa do Nordeste que tá bem legal de acompanhar, surpreendente, eu diria. Copa do Nordeste sempre equilibrada, mas eu diria que esse ano está mais equilibrado ainda. A gente sempre espera ali de Bahia, de Fortaleza, né? São as apostas óbvias. Mas esse ano, principalmente os times ali de Série C, Série D, gosto muito de ver o 4 de julho de Piripiri jogar, time bem acertadinho. Salgueiro também fez um bom jogo essa semana. Inclusive os dois itens que a gente separou são desses dois jogos. E tivemos dois duelos gigantescos esse final de semana da Copa do Nordeste, né? Duelos das equipes de Série A, né? Tivemos o Fortaleza e Bahia, tivemos Ceará e Sport. As quatro equipes da Série A, representantes do Nordeste na Série A, se enfrentando essa rodada da série. Na série. Na série C, não, na Copa do Nordeste, né? Sétima rodada da Copa do Nordeste, então. Copa do Nordeste que abriu justamente com o jogo Fortaleza e Bahia. O Fortaleza vencendo, o Bahia 2-1. Aliás, Douglas, cara. Douglas, meu querido, que bola que você tomou, hein? Procure aí o frango do Douglas, que é bom goleiro, né? Goleiro do Bahia. Gosto dele, acho bom goleiro, né? Mas tomou um frangaço, cara. Quase que se complicou. Fortaleza venceu bem o Bahia por 2-1. E na Ilha do Retiro, um sacode, né? Incontestável. O Sport, cara, tomou de 4 a 0 do Ceará, né? Custou o emprego do nosso querido Jair Ventura. Jair Ventura não toma jeito. Aliás, já saiu. Alguém me mandou aqui. Eu vi no Twitter. Eu vou ver se eu consigo achar aqui no Twitter o post. Parece que o Dorival Júnior é o novo técnico do Sport. Vamos ver aqui se eu acho aqui alguma coisa. Jair Ventura caiu. Aqui, vamos ver. Tem uma foto do Jair Ventura aqui. Vamos ver se eu acho aqui rapidinho. Só para confirmar mesmo se o Jair Ventura. Se o Dorival Júnior é o novo técnico do Sport. Aqui, ó. Dorival Júnior é informação da PUC-TV Sports. Dorival Júnior é o novo técnico do Sport. Aqui, o jornalista André Isaac. Retweetando aqui que o Dorival Júnior é o novo técnico
do Esporte Clube do Recife. Bom nome, né? Melhor que o Jair Ventura, convenhamos, né? Porque o Jair Ventura, pelo amor de Deus, cara. Eu não quero cornetar aqui. Eu tenho alguns. Mas é aquele tipo de treinador que só fez um trabalho na vida e fez meio que na sorte, né, cara? Só aquele Botafogo mesmo. Depois disso, nunca mais, cara. Esporte fora do Nordestão. Muito por culpa do Jair. E agora o Dorival vai pegar os cacos, né? Dorival famoso também por pegar esse tipo de bonde. Porque, convenhamos, com todo respeito ao esporte, hoje é um bonde o esporte. Treinar um clube que nem no Pernambucano mais vai bem, né? Enfim, o Ceará mostrou hoje que as ordens estão se invertendo. Mostrou no, hoje não, né? No sábado. Que as ordens estão se invertendo no futebol nordestino, viu? Eu não acho que já acho que não é de hoje que Ceará e Fortaleza hoje são os dois principais times do nordestino. Vou ser polêmico aqui, eu acho que, óbvio, historicamente falando, tradicionalmente, Bahia e Sport são muito maiores por serem campeões brasileiros, né? Mas eu acho que na atualidade Ceará e Fortaleza estão muito melhores do que Bahia e Sport e que Vitória também. Colocando Vitória nesse balaio aí, né? Eu acho que o futebol cearense hoje é disparado o melhor futebol da região Nordeste, muito também pela força dos times do interior. A Federação Cearense faz um trabalho muito sério, é uma das melhores federações do país, e isso reflete dentro de campo, né? Os dois gigantescos estão bem, com as contas estruturadas, e os times do interior sempre fazem bons trabalhos. Vídeo Floresta, que subiu de divisão agora, né? E sempre tem time favorito aí nas divisões de acesso, jogando o Ferroviário na Série C. A gente tem na Série D times que podem dar trabalho, a gente sabe que vão dar trabalho. Futebol cearense muito forte. Outras federações deveriam aprender com o futebol cearense, viu? Eu sempre cito a Federação Potiguar, por exemplo, que faz de tudo só para puxar, que puxa só o saco de ABC e América e os outros times que se danem, né? Só BC e América interessa para a Federação Potiguar. E não é assim, né? A gente sabe que os times alternativos estão bem e os times grandes estão bem. É quase que um efeito. É um carrossel, quase, né? Porque você só tá forte, você só é forte quando você enfrenta um adversário forte. Não adianta nada você só incentivar o time grande para o time grande ficar. Aí joga, mete, sei lá, 10-0 no time do interior, mas na hora de jogar contra no Campeonato Brasileiro, por ter jogado contra um time muito fraco no estadual, não tem parâmetro para o Campeonato Brasileiro. O estadual forte cria equipes fortes para o Campeonato Brasileiro também. Acho isso importantíssimo. E a Federação Cearense fez isso, incentivou muitos times menores, incentivou em casa, incentivou o Horizonte, tem Guarani de Sobral que foi campeão da Série D faz pouco tempo. A Federação Cearense tem uma segunda divisão muito forte, disputada, tem uma terceirona muito bem organizada. E a Federação Cearense incentiva esses clubes. A Federação Cearense sabe que times do interior forte é uma garantia de times da capital forte também. E as outras federações do Nordeste não perceberam isso. Hoje o Ceará, o futebol do Ceará é o principal futebol da região Nordeste, com certeza. Eu acho que o final de semana provou isso. Fortaleza vencendo o Bahia, o Ceará vencendo o Sport, não só vencendo, destruindo o Sport, vamos ser sinceros. Os dois estão liderando os grupos da série da Copa do Nordeste, o Ceará liderando o grupo A e o Fortaleza liderando o grupo B. E a tendência é que sejam os favoritos aí a Copa do Nordeste mesmo. São os dois principais times da região Nordeste hoje, certo? Então, Fortaleza 2, Bahia 1, Sport 0, Ceará 4 na Ilha do Retiro. O ABC de Natal empatou em casa com o Sampaio Correia. O CSA, um belo jogo, eu acompanhei lá no sábado à tarde, comecei na noite. O CSA 2, 4 de julho de Piripiri 2. Foi um belo jogo. Não é de hoje que esse time do 4 de julho me impressiona. É um time bem acertadinho. E faz bons jogos contra times de divisões maiores, o que é muito importante, né? Aliás, todos os times de Série C e Série D foram bem nessa rodada. O ABC segurou o Sampaio, que é um time de Série B. O 4 de julho, empatando com o CSA. O Altos
fez 2-0 no Santa Cruz, dentro de casa, e o Salgueiro empatou 1-1 com o CRB, certo? Fechando a rodada, o Vitória venceu o 13 de Campina Grande, lá do Barradão, por 3-1, certo? Hoje deve estar acabando agora, diretor. Confere aí para mim quanto que foi. Começou 8 horas. O Botafogo lá no Almeidão, em João Pessoa, o Botafogo está enfrentando Confiança. Se o diretor puder ver aí quanto que foi, diretor, me avisa depois aqui. Ao invés de mandar comentário inútil no Instagram, como o senhor mandou, né? Já vou chamar a atenção do diretor aqui. Daqui a pouco voa a cadeira na minha cabeça aqui, que o diretor fica puto. Né? Manda pra gente, diretor, por favor. Ou alguém no chat também que souber quanto foi Botafogo e Confiança, se já acabou, manda pra gente, por favor, certo? Classificação da Copa do Nordeste, como eu disse, no grupo A, o Ceará tá liderando, certo? Completam o G4, o CRB, o Bahia e o Sampaio Correia, certo? Acho que nenhuma surpresa, são os quatro principais times do grupo aí, né? Com exceção do Santa Cruz, que tá muito mal. Né? É lamentável a situação do Santa Cruz também, a gente tem que salientar. Né? O 13 é o quinto colocado com 8 pontos, o Confiança tem 7, o 4 de Julho de Piripiri tem 6 pontos e o Santa Cruz é o lanterninha com 3 pontos apenas. Certo? Mas como o Santa Cruz tem jogo a menos, ele ainda não está eliminado oficialmente. Como o Sport, por exemplo, do outro grupo já está eliminado. Né? No grupo B, o Fortaleza lidera com 14 pontos. Melhor campanha da Copa do Nordeste até o momento, né? O Vitória tem 12 pontos, é o vice-líder. O Altos tem 10, bela campanha do Altos. E o CSA também, quarto colocado também, com 10 pontos. O ABC tem 9, o Salgueiro tem 8, o Sport tem 5. E o Botafogo de Campina de. Olha, Botafogo de Campina Grande, você vai apanhar do pessoal lá, que horror, cara. Desculpa, é quase um crime falar que é o Botafogo de Campina Grande, que horror, cara. O Botafogo de João Pessoa, pelo amor de Deus. 4 pontos, oitavo colocado, né? Daqui a pouco, não vou esquecer nunca, teve uma vez no programa que eu dei essa gafe ainda no primeiro estúdio da Altivir, primeira formação da FATV. Eu soltei um Botafogo de Campina Grande, meu Deus, fui xingado a semana inteira. Então eu aprendi o erro, foi um lapso só, certo? Isso é igual o professor Girafales, eu não me enganei. Eu só pensei que eu estava enganado, né? Foi a única vez que eu me enganei foi quando eu pensei que eu estava enganado. Foi um lapso, né? Então, Botafogo desde João Pessoa, não vou esquecer não, né? Para destacar a Copa do Nordeste, que está bem legal de acompanhar, aliás, eu recomendo que vale muito a pena acompanhar, viu, cara? São bons jogos, a qualidade da transmissão é muito boa. Tá até transmissão no TikTok agora. Eu não manjo nada dessas redes sociais novas aí. Eu só uso o celular mesmo pro WhatsApp, cara. Mas tá tendo transmissão até no TikTok agora, né? O diretor que adora fazer dancinhas no TikTok, né, diretor? Como é? O pezinho vai para cima, o pescoço pro lado, né, diretor? O diretor é praticamente o Fred Astaire, o diretor. Ele adora fazer. Aí tá no TikTok do diretor lá que ele vai fazer dancinhas pra vocês, cara. E a Copa do Nordeste tá tendo transmissão no TikTok, é bem legal. Novas mídias, novas redes sociais, que tem a transmissão em todas as redes sociais possíveis, cara. Né? Quanto mais futebol chegar pro pessoal, principalmente futebol alternativo, futebol de qualidade, transmissão de qualidade também, é muito importante. Eu queria destacar dois gols da Copa do Nordeste. Não vou nem passar os vídeos completos. Dois gols, para mim, dois golaços, cara. Primeiro, vou até pegar o nome do rapaz aqui, que é um nome meio complicado. É Sinelton, belo nome, hein? Bela alcunha. Volante do 4 de Julho de Piripiri, que marcou uma pauladaça. CSA 2, 4 de Julho de Piripiri 2, acertou no meio da rua, um golaço. No ângulo do goleiro do CSA e o gol do nosso queridíssimo Ciel, né? A versão 872 do gol que o Pelé não fez. Como eu já disse aqui, todo mundo no mundo já fez esse gol, menos o Pelé. E dessa vez foi a vez do Ciel fazer o gol de antes do meio de campo, no empate do Salgueiro com o CRB. E eu queria destacar esses dois gols porque foram dois golaços, cara. E esse, a gente sempre traz um lance bizarro aqui. Tem um lance bizarro mais tarde que a gente vai mostrar aqui. A gente sempre traz as coisas engraçadas, mas quando tem golaço a gente tem que trazer também. Vamos valorizar os golaços, né, cara?
Então vamos pôr aí na tela os dois golaços que rolaram na Copa do Nordeste esse final de semana. O gol do Ciel, que dispensa comentário. O Ciel tá jogando muita bola. E é bom jogador, cara. O Ciel é bom jogador. E o Sinelton, volante do 4 de julho de Piripiri, com uma pauladaça de fora da área. Tá no ponto, diretor. Qual que você vai pôr primeiro? O Sinelton? Beleza. Então, primeiro o gol do Sinelton, depois o gol do Ciel. Os dois golaços da rodada da Copa do Nordeste aí. Na tela, diretor, por favor. Do Chico Bala, ele tenta ligar direto, busca o Dudu na frente do marcador, que era o Rodolfo Filemon, fica com ela, toca voltando, e o Tinho é perigoso, recebeu na entrada da grande área, de volta, que pancada, que golaço! Gol! Golaço do Sineilton! Na chegada muito perigosa através dos pés do Iltinho, esse pé direito de Iltinho, a gente já profetizava isso. Ele recebeu do Dudu em cima da linha da grande área, enxergou a chegada do Sineilton de pé canhoto, que pancada! Ela fez uma curva, um pombo sem asa para balançar a malha do goleiro Darley. Aos 17 minutos do primeiro tempo, abrindo o placar, o 4 de julho, surpreendendo todo mundo aqui no estádio Pelé. Fulminante no gol da equipe. Olha o gol do E que Salgueiro. gol! E que gol! E que gol! A bola viaja e vai pro fundo dos barbantes do goleiro Thiago Silva! Copa, eu só vi isso na Copa do Mundo, agora foi na Copa do Nordeste. O goleiro Thiago Silva cochilou. Ciel viu ele adiantado, mandou a bola por cima. Ela viajou, viajou, viajou. E foi morrer no fundo dos barbantes do goleiro Thiago Silva. É assim que o futebol da Copa do Nordeste mostra. Agora 1 a 1. Uma bola asa branca voou literalmente no gol do CRB. Bom, tá aí, cara. O Ciel é bom jogador, né? O Ciel é bom jogador, já veterano, é verdade. Mas é bom jogador e tá numa fase iluminada, né? É o atual artilheiro do Campeonato Cearense. Mesmo já saindo do Caucaia, né? Já saiu do Caucaia, já tá no Salgueiro, já trocou de time, mas é o atual artilheiro do Campeonato Cearense. E no Salgueiro tá muito bem, uma média altíssima de gols. Eu vou até conferir aqui a média de gols do Ciel, porque o Ciel tá muito bem, cara. O Ciel. Ó, tá aqui, ó. Pelo Caucaia ele fez 8 gols em 7 jogos, certo? Pelo Salgueiro, são 2 jogos apenas, ele já tem 3 gols. 11 gols em 9 jogos. Tá voando o Ciel, cara. Né? E 39 anos, cara. Com 39 anos ele tá assim. Imagina, é bom jogador, cara. É bom jogador. É daqueles jogadores que nunca teve uma oportunidade maior no futebol, mas que a gente sabe que é bom, cara. Que se contratar, o time que contratar vai ter bons serviços prestados, com certeza. Sempre. Certo? Vamos ver se temos comentários aqui. Deixa eu ver o que que o pessoal está comentando a respeito da Copa do Nordeste. Se temos comentários. Que mais? O pessoal postando aqui a tabela completa da Série D. Olha aí que legal. Eu vou até retweetar aqui. Quem que mandou pra gente? A Inês, lá do Futebol do Amazonas, né? Um beijo para ela. Mandou pra gente aqui, eu vou até retweetar, retweetando ao vivo, hein? Aqui a tabela da Série D de 2021, produzida pela RSSF. Aliás, a RSSF que tá bem de volta oficialmente, né? Podemos dizer assim, porque teve poucas atualizações nos últimos tempos, mas agora voltou, e é ótimo, isso é ótimo, cara. Né? A RSSF é a nossa bíblia do futebol alternativo, para quem não sabe, né? Vamos ver que tem comentário. O pessoal está comentando pelo Ciel. Aí, ó, o Matt Camargo falando que o Ciel é o artilheiro isolado do Brasil na atualidade. Não sabia, olha aí, cara. Tá jogando muita bola, cara. No Caucaia voou, artilheiro do Cearense até agora.
E o que ele tá fazendo no Salgueiro também. E vira um golaço que ele fez aí, cara. Um cara que faz um gol desse manja do assunto, sem dúvida nenhuma. Ó, o Danilo. Danilo Monteiro. O problema do céu é que a cachaça acabou com ele. Lamentável. Uma pena, cara. Uma pena. Uma pena. Que mais temos aqui? Vamos ver o que o pessoal tá comentando. Luciano Winkler. Um abraço para ele, mandando. Curtindo aqui o link do programa. Quem mais? O Sander está por aqui. Um abraço, arroba Sander 40 19 39 90. Beleza. O arroba do rapaz aqui. Quem mais está aqui? Vamos ver. O Vitor de Andrade. Um abraço para ele, nosso querido curioso do futebol. Marcelo de Sena pintando por aqui. Já estava achando estranho. Quando o Sena está sumido, né? Só falta o Carlos Santos agora, porque eu sou os fiéis. Internautas da FATV. Wagner Cruz também está por aqui. Um abraço para o Wagner Cruz. Quem mais está por aqui? Giltão também está por aqui. Um abraço para ele. Giltão, belo nome, hein? Giltão Venâncio. Um abraço para ele participando aqui. Vamos para o Instagram agora. Quem está aqui no Instagram? Paulo Brief está por aqui. Um abraço para ele. Concordando que o futebol do Ceará está bem, o Paulo. Temos aqui quem mais está aqui, deixa eu ver. O Wallace, comentando sobre o Salgueiro, que o Salgueiro está jogando bem contra o. Foi o que eu falei, o Salgueiro, tanto o Salgueiro quanto o 4 de Julho, quanto os times de Série A e de Série B, estão jogando de igual para igual, viu? Não estão devendo nada esses times. O Vinícius também está aqui no Instagram, um abraço para o Vinícius. Wesley Santos, também aqui no Instagram. Quem mais por aqui? Edivaldo Magalhães também, um abraço para o Edivaldo Magalhães. Também falando do Salgueiro, que o Salgueiro vai se classificar, provavelmente torcedor do Salgueiro. Um abraço para o Edivaldo. Aliás, podemos falar, aproveitar que estamos falando do Salgueiro, só passar rapidinho pelo Campeonato Pernambucano, né? Porque a classificação rapidinho do Campeonato Pernambucano. Acho justo a gente falar porque o campeonato está rolando, né? E o Salgueiro é o atual campeão pernambucano. Também campeonato bem equilibrado, né? A gente teve o Central decepcionando, né? Demitiu o treinador, o Central, né? O Retrô é vice-líder, uma grata surpresa. Bom, o líder é o Náutico, certo? O Retrô é o segundo colocado, o Sport é em terceiro, o Salgueiro é o quarto, o Santa Cruz é quinto e o Afogados na sexta colocação. Seriam seis classificados hoje, né? O Vitória de Santo Antão, 7 de setembro, o Central de Caruaru e o Vera Cruz estariam eliminados. E infelizmente o Central, numa fase, não ganhou de ninguém no campeonato até agora, só 2 pontos. É uma pena o que está acontecendo com o Central. O recordista de participações na Série D, time tradicionalíssimo, cara, né? Nossa querida Patativa, o Central de Caruaru. Mais um time tradicional que está morrendo por conta das más administrações. Infelizmente, infelizmente. Ó, falei dele, não morre mais, hein? É impressionante, só falar o nome ele aparece. Carlos Santos mandou que tô aqui. Ele mandou. Eu citei o nome dele, ele está no Facebook. Um abraço para ele. João Oliveira também está pelo Facebook. Um abraço para o João Oliveira. João Paulo Barreto, também no Facebook. Um abraço para ele. Jackson Mariani, também por aqui. Estou participando pelo Facebook. Wayne, também está por aqui. Marcos Freitas, todos participando aqui. Luciano Winkler, já comentei também o nome dele. Todos participando pelo Facebook. Certo? Vamos para o próximo assunto do programa. Continuar na região Nordeste. Não corrigindo uma informação que eu falei semana passada, mas atualizando uma informação que eu dei semana passada. Vocês se lembram que no programa da semana passada eu falei que o Campeonato Potiguar tinha sido cancelado, nem tem rebaixamento, nem campeão. A federação tinha decidido cancelar 100% do Campeonato Potiguar. Eis que a federação cancelou o cancelamento. Olha que beleza, né? É maravilha, é uma organização fantástica o futebol brasileiro. Temos até a notícia que anunciou hoje o retorno do futebol potiguar para o dia 8. Dia 8 é que dia, diretor? Quinta-feira, não é? Quarta, quinta-feira. Ele falou quarta-feira, não. Quinta-feira.
serão duas partidas na quinta-feira que marcam o retorno do Potiguarzão, então, hein? Teremos, passar aqui as partidas, teremos no Frasqueirão o Palmeiras de Goianinha recebendo o América, dia 8 às 3 horas da tarde. E no Edgarzão, também às 3 horas da tarde, o Açu recebendo Força e Luz. Certo? São os times, são os jogos do retorno do Potiguarzão. Aí no dia 11, já no final de semana, mais dois jogos também no Frasqueirão. O Santa Cruz recebe o Globo, Santa Cruz de Natal, né? E no Nogueirão, lá em Mossoró, o Potiguar de Mossoró recebe o Palmeiras de Goianinha. Palmeiras de Goianinha que, por sinal, perdeu ponto essa semana na Justiça, por um fato, eu acho, bizarro. Eu achei bizarro, né? Escalou um jogador de 14 anos de idade, hein? E o regulamento diz que o mínimo para um jogador de futebol, o regulamento do Campeonato Potiguar, né? O mínimo lá do futebol potiguar é 15 anos. E o Palmeirinha escalou um jogador de 14. Então, acabou perdendo pontos, foi multado. Eu vou até procurar aqui a multa direitinho. Qual foi a punição que o Palmeiras de Goianinha sofreu. Porque é uma punição, convenhamos, né? Que forma bizarra de desobedecer o regulamento, né? Uma desorganização total. O que, que é isso? Você acha que o Palmeiras de Goianinha não sabia que o regulamento dizia isso? Perdeu 9 pontos. Palmeiras punido pelo TJD do Rio Grande do Norte com a perda de 9 pontos e multa de R$300 por escalação de um jogador de 14 anos em 3 partidas do Campeonato Estadual. O regulamento geral da competição só permite participação de atletas a partir dos 16 anos. 2 anos a menos. Como que o diretor de futebol não sabe do regulamento do próprio campeonato? Nossa, é muito amadorismo. Eu fico inconformado com essas coisas. Como que os times são amadores, cara? Beira o ridículo isso, cara. Nada contra escalar um jogador de 14 anos, tudo bem, pode escalar um jogador jovem, se o menino tem capacidade, mas o regulamento diz que não pode, e o mínimo que o diretor de futebol tem que conhecer é o regulamento do campeonato, pelo amor de Deus, né? Que ridículo. Então, tá aí o Palmeiras de Goianinha, punido com a perda de 9 pontos, provavelmente vai ser rebaixado por conta disso. Não sei se recupera, não, esses 9 pontos perdidos. E o campeonato volta na próxima quinta-feira, então, repetindo os 2 jogos do retorno do Potiguarzão. No Frasqueirão, o Palmeiras de Goianinha vai receber o América. E em Edgarzão, o Açu recebe o Força e Luz, os 2 jogos da quinta-feira, 3 horas da tarde. Certo? Continuando a nossa pauta, ainda na região Nordeste, 2 notícias importantes na região Nordeste, 2 fatos importantes aí dessa semana, né? Primeiro é que temos um rebaixado importante aí, e eu diria que triste, né? Por tudo que o time sofreu ano passado, rebaixado no Campeonato Maranhense, o Imperatriz, certo? Já oficialmente rebaixado no Campeonato Maranhense, o Imperatriz, para quem não lembra, foi rebaixado da Série C para a Série D desse ano, com a pior campanha da história da Série C, uma campanha horrorosa. O Imperatriz que infelizmente caiu na conta do empresário milagroso, né? Que a gente sabe que isso existe, infelizmente existe muito no futebol. O empresário chega todo bonitão, oferecendo maravilhas para o time, oferecendo um monte de coisa para o time, jogador, dinheiro, várias e várias coisas para o time. Mas na hora da verdade o empresário vai e larga sem mais nem menos, né? Tem aquele cheirinho de estelionato, sabe? E infelizmente o Imperatriz, o ano passado, por conta de pandemia, de tudo que o mundo virou de ponta cabeça no ano passado, caiu na conta do empresário milagroso e acabou rebaixado de uma maneira impiedosa, eu diria, da Série C para a Série D, e ainda está colhendo os cacos agora, rebaixado também no Campeonato Maranhense. O Imperatriz foi rebaixado depois de empatar em 0-0 com o Juventude Samas.
na última rodada do Campeonato Maranhense, certo? O outro rebaixado pode sair amanhã e pode ser o Bacabal. Inclusive, o adversário também é o Juventude Samas. O Bacabal precisa vencer o Juventude Samas em casa se não quiser ser rebaixado para a segunda divisão do Campeonato Maranhense, ok? E aí já define aí os dois rebaixados. Infelizmente, o Imperatriz, o Cavalo de Aço, não sei se recupera tão cedo. É uma pena, é um time que subiu na Série D, uma grata surpresa que subiu na Série D. Fez uma bela Série C de estreia, mas infelizmente veio a pandemia. Como eu disse, caiu na lábia do empresário. E quando você cai na, quando o time cai na lábia do empresário safado, não tem jeito. Acaba se dando mal mesmo. É uma pena. O que não falta são casos disso, infelizmente. Bom, diretor, vamos ver o vídeo aí do rebaixamento do Imperatriz. O jogo foi 0-0, né, contra o Juventude Samas. A gente tem aí imagens do jogo e também entrevista do pessoal lamentando aí o rebaixamento do Imperatriz, certo? É isso mesmo? Aliás, agradecer aí a emissora SBT lá do Maranhão, que cedeu as imagens pra gente, né? A afiliada do SBT do Maranhão. Põe na tela aí, diretor, por favor. Imperatriz e Juventude se encontraram pela sexta rodada do Estadual 2021, numa partida dramática onde o Cavalo de Aço precisava vencer. Foram várias oportunidades no primeiro tempo, principalmente com jogadas de bola parada, como nessa cobrança de falta aos 19 minutos, que Juan cruzou e Valque desperdiçou. O Imperatriz seguiu tentando marcar o gol, mas faltou qualidade no passe e tranquilidade na hora de finalizar. Já o Juventude aproveitou as falhas do Cavalo de Aço e nessa bobeira, Alemão avançou sozinho, mas na hora do chute colocou muita força na bola. Nessa jogada, com passe de Doda pela esquerda, que lançou Thiago Chulapa em velocidade. Ele se aproximou da grande área quando o goleiro Pablo derruba o jogador. A equipe do Juventude pede pênalti, mas a falta foi fora da área. O técnico Toninho Peço, do Juventude, levou o cartão amarelo por causa da confusão. De volta ao jogo, Caxambu cobra a falta para o Juve e o goleiro do Imperatriz defende no susto. Fim da etapa inicial. E o Cavalo de Aço voltou à etapa final disposto a abrir logo o marcador. Foram várias jogadas de ataque do Imperatriz, mas sem sucesso. Com o tempo passando e precisando ganhar, o Cavalo de Aço foi para o tudo ou nada. E nessa jogada, Dudu recebe o passe, se livra do zagueiro e arranca sozinho. Mas na hora do chute faz tudo errado. Poderia ter sido o gol da vitória cavalina. Empate em 0-0 no Frei Epifânio. Essa é a pior campanha do time do Imperatriz em todos os tempos. E com o resultado do jogo de hoje, a equipe do Cavalo de Aço está rebaixado para a segunda divisão do campeonato estadual. Isso acontece pela primeira vez em 59 anos de fundação da equipe colorada da região tocantina. Bom, de volta. Pessoal lamentando aqui no chat o rebaixamento do Imperatriz. Praticamente duplo, né? Em menos do que 2 meses, terminou a Série C, 3 meses, já toma outro baque de cair do estadual também. É uma pena. O Imperatriz, eu sei se consegue se recuperar, não, viu? É uma pena, é triste, porque é um time tradicional e um time que conquistou muita coisa, né? Do Imperatriz, do Maranhão, vamos para o Sergipe, continuando na região Nordeste rapidinho, porque temos um fato importante no Sergipe que eu queria destacar. A primeira vitória do Atlético Gloriense na história do Campeonato Sergipano. Olha só, hein? Atlético Gloriense que subiu da segunda divisão para a primeira divisão esse ano. E no último final de semana venceu o Dorense por 3-2. E conquistou aí, na sua breve história, sua primeira vitória como clube profissional na primeira divisão do Campeonato Sergipano. Veja só você, né? O Atlético Gloriense que hoje é... Vou conferir aqui a classificação. O quarto colocado do grupo A, certo? Tem seis jogos, 4 pontos em 6 jogos, uma vitória e um empate, certo? Perdeu 4 jogos, venceu o Dorense aí e conquistou, na sua breve história, sua primeira vitória na primeira divisão do Campeonato Sergipano. Outro destaque importante do Campeonato Sergipano é a péssima campanha do Confiança. Até o final de semana aí era a lanterna do grupo, venceu esse final de semana, né? E acabou se recuperando um pouco, está na terceira colocação do grupo dele.
mas estaria fora da zona de classificação, né? Os dois classificados hoje no Campeonato Sergipano, pelo grupo A seriam, aí nenhuma surpresa, Itabaiana e Sergipe, e pelo grupo B, o Lagarto e o Boca Júnior. Olha só, o glorioso Boca Júnior do Riquelme, o menino roxo, eliminando o Confiança do Campeonato Sergipano. Vale lembrar que o Confiança está ali com o time alternativo, vamos dizer assim, o time principal está jogando a Copa do Nordeste, né? Mas não deixa de ser bizarro o gigante do estado fora da semifinal e brigando contra o rebaixamento. A briga do Confiança hoje é contra o rebaixamento. Está mais perto do rebaixamento do que na zona de classificação, apesar de ser o terceiro colocado do grupo dele. Certo? Passar os outros resultados do Campeonato Sergipano. Como eu disse, então, o Atlético Gloriense venceu o Dourense, 3-2. O jogo foi fora de casa, né? Foi em Nossa Senhora das Dores. O Gloriense venceu. Tivemos Lagarto 2, Sergipe 2, no Batistão. Tivemos Boca Júnior 1, Itabaiana 1. E o Maruinense foi goleado dentro de casa, sem dó nem piedade, pelo Frei Paulistano, por 3-0. Para a gente ilustrar o Campeonato Sergipano, não, procurei as imagens de Gloriense e Dourense. Infelizmente não temos, mas vamos pôr aí o confronto de líderes, né? Confronto bem interessante que rolou esse final de semana. O líder do grupo B contra o líder do grupo A. Lagarto e Sergipe, lá no Batistão. Foi 2-2, a gente teve os melhores momentos desse jogo. Certo, diretor? Dá tela, por favor. Não sendo teve. Esse jogo, tem que mostrar. Olha lá. E aqui sai jogando errado, desce o time do vermelhinho. Vai chutando, atenção, a bola vai entrando. Tira ali o zagueirão, praticamente em cima da linha, numa falha do time do Verdão do interior. A equipe do Sergipe sai para outra. E o time do Lagarto sai para outra. Bola foi tocada aqui, entrou na área, atenção, mandou um direto, a bola vai passando à direita do goleiro Marcão. Bola foi tocada dentro da área, recebeu, atenção, em perigo, fez o cruzamento, vai passando, bateu, entrou. Gol! É do Lagarto Márcio, camisa ele número 6. Ele que faz a festa com os jogadores do time do Lagarto. Você vai rever o lance. Entrada ali na área, cruzamento feito. Ele de pé na canhota mandando a bola pro fundo do gol. Márcio é o nome da fera, ele sabe que é disso que a galera gosta. O Sergipe gosta. Busca do gol do empate, o Dono ali na cobrança da falta. Chuveirando dentro da área, levantamento foi feito de cabeça, entrou. Vermelhinho é do Sergipe, levantamento de bola dentro da área, cabeceada na bola, a bola chegou para o fundo do gol, Eric Bahia, vamos confirmar, portanto, aqui levantamento de bola dentro da área, camisa número 3, Matheus Moraes mandando a bola para o fundo do gol, empatado o jogo. O técnico Paulo Foiano fazendo aí as suas duas primeiras alterações, aqui dessa aqui do Lagarto, levantamento de bola de cabeça. Gol! É do Lagarto, Valdeir, camisa número 10. É ele da que feira. Esteja aí com os jogadores do time do Lagarto. Você vai rever o lance. Levantamento de bola dentro da área. Valdeir de cabeça mandando a bola para o fundo do campo do gol. E era questão de tempo fazer o segundo gol. Olha aí, e Uso. Aqui dessa aqui do Lagarto, bobeira total da equipe do Sergipe. Atenção, vai pintar o gol, bateu, espalma o goleiro. Só que havia ali impedimento. Trabalhou virada ali para o jogador Júnior Mandacaru. Já fez a fita, atenção, vai nascer o gol. Tira a zaga, voltou, atenção, mandou um direto, espalma o goleiro. Marquinhos fazendo uma grande defesa. E aqui desce o time do Sergipe, levantamento de bola, mandou um direto, entrou. Gol! É do Sergipe, Thiago Silva e camisa número 9, é o nome da fera. Primeira bola explodiu no travessão e na sequência Thiago Silvi, você vai rever o lance, bola explode no travessão e Thiago Silvi de perna direita mandando a bola para o fundo do gol, empatando o jogo, o camisa 9 do time mais querido fazendo a festa. E
é capaz de ter mais gol nesse jogo ainda, porque na jogada anterior, chegando com perigo, aí, nesse lance, o cidadão de dominar a bola faz um negócio desse. Acho que o Tito Lagarto sai para outra. Ali a jogada individual, recebeu dentro na área. Atenção, era seu gol, já fez a fita. Vai pintar o golaço ali, foi derrubado. Atenção, Tino Lagarto, vem para outra mais uma vez. Jogada individual, a bola foi tocada aqui na entrada da área. Vai mandar um direto, chega a zaga do time do Sergipe, tirando de qualquer maneira. Beleza, de volta, falando dos melhores momentos do Campeonato Sergipano. Vamos sem mais delongas, sem demora, vamos pegar o aviãozinho do Nordeste. A gente vai para a região Sudeste, falar do Rio de Janeiro. É o nosso momento futebol carioca na tela. Bom, tá aí, momento futebol carioca. E a notícia de hoje do futebol carioca é que está definida tabela, regulamento e os participantes da recém-criada da nova quinta divisão do Campeonato Carioca. Meu Deus, cara, pra que o futebol carioca precisa de uma quinta divisão, cara? Eu não me conformo disso. Mas a federação achou interessante criar uma quinta divisão, reformular todas as divisões de acesso do Campeonato Carioca, né? Os nomes, agora teremos Série A2, Série B1, Série B2 e a quinta divisão será a Série C. Oficialmente é o nome da quinta divisão do Campeonato Carioca, é Série C. Mas nós aqui vamos chamar de quintona, de quinta divisão, né? Que é bem mais legal. 17 equipes, cara. Bastante time, olha que legal. Na quinta divisão do Campeonato Carioca. Eu acho que podia juntar tudo e fazer uma quarta divisão maior. Mas a federação quis dividir, reformular aí as divisões de acesso. E teremos uma quinta divisão. Já estou correndo atrás de jornalistas para a gente fazer um especial aí da quinta divisão do Campeonato Carioca. Para a gente comentar aqui os times novos e os favoritos. Tem time tradicional no meio, tem time novo, tem time retornando. Tem muita coisa interessante na quinta divisão carioca. Quero fazer uma live aí. Vamos pôr jornalistas cariocas aí no nosso telão do César Trari, certo? Os participantes, certo? Todo mundo contra todo mundo em turno único, certo? O regulamento. Se classificam os 4 melhores, semifinal, final. E os 2 clubes que chegarem na final, o campeão e o vice, sobem de divisão do Campeonato Carioca, certo? Da quinta para a quarta divisão. Vamos aos participantes, então. Vou pedir para o diretor colocar na tela aí. O Independente de Macaé, retornando ao profissionalismo, estava fora do futebol profissional. O Atlético Carioca, que chegou a anunciar aí o simpático goleiro Bruno, né? que horror. Mas aí o goleiro tomou um bolo do goleiro Bruno e o goleiro Bruno vai jogar o Campeonato do Cantinense e não jogará mais pelo Atlético Carioca, certo? Teremos o Barcelona, certo? O Bela Vista, o CAAC Brasil, o maravilhoso, sou fã número zero desse time, o Canto do Rio de Niterói, espetacular Canto do Rio, histórico Canto do Rio, tão histórico que tem hino composto por Lamartine Babo, grande Canto do Rio de Niterói, tradicionalismo, também retornando ao profissionalismo, né? Estava fora aí um tempo e agora retorna. Temos o Esporte Clube Resende, temos aí a grande novidade, né? O clube que está todo mundo de olho aí, que está despertando grande curiosidade no pessoal, o Império Serrano Esporte Clube. Sim, você não ouviu errado, é o Império Serrano mesmo, de Madureira, o Reizinho de Madureira. O time originário da escola de samba Império Serrano, que vai jogar a quinta divisão do Campeonato Carioca, tal qual teve a Vai Vai aqui em São Paulo algum tempo atrás, jogando a Copa da Associação Paulista de Futebol. Agora teremos o Império Serrano profissionalizado com o time de futebol jogando a quinta divisão do Campeonato Carioca. Teremos o Brasileirinho, o Itaboraí Profute, o Juventus, o Paduano, também tradicionalíssimo, o Búzios, a Sociedade Esportiva de Búzios, temos o Santa Cruz, o Uni Souza, temos o União Central, e para fechar os participantes, os 17 participantes da quinta divisão do Campeonato Carioca, o União de Marechal Hermes, certo? Passar a tabela,
O campeonato começa dia 22 de maio, hein? Menos de um mês aí para começar o campeonato. Quer dizer, mais de um mês, né? Abril está começando agora, começa no final de maio, né? Um pouquinho mais de um mês. Quem folga na primeira rodada é o Canto do Rio, justamente o Canto do Rio, o mais tradicional do campeonato, vai folgar na primeira rodada. Então teremos CAAC Brasil contra Uni Souza. Olha que jogo espetacular, meu Deus, cara, é só um jogo legal. O Juventus recebe o Santa Cruz. O Paduano enfrenta o Brasileirinho. O Atlético Carioca pega o Bela Vista. O Sport Clube Resende vai estrear contra o União de Marechal Hermes. O Barcelona pega o Itaboraí Profute. O Búzios vai enfrentar o Império Serrano, estreia do Império Serrano fora de casa em Búzios. Jogo interessante. E o Independente de Macaé estreará contra o União Central no dia também 23 de maio, certo? Campeonato começando aí numa quinta-feira, se eu não me engano, 23 de maio é uma quinta-feira, né? Vou conferir aqui, uma quarta ou quinta-feira. Quem souber aí, manda pra gente, por favor. Deixa eu conferir aqui, vamos ver. Dia 22, eu acho que é uma quarta. Vamos ver, dia 22 é uma quinta-feira, exatamente. Quinta-feira começa a quinta divisão do Campeonato Carioca, ok? Campeonato muito legal, não temos o que falar, ficaremos de olho. Vamos torcer para que não tenha nenhum momento jurídico, vamos torcer para que corra tudo tranquilo, né? Sem histórias bizarras, por favor, né? Estou cansado de história bizarra aqui nesse programa, de notícia ruim e ter que falar do futebol carioca, só notícia xingando futebol carioca. Tá, não, espero que pelo menos para isso a reformulação sirva, já que fizeram a reformulação, que seja uma reformulação organizada para dar privilégio para os times se organizarem, terem planejamento para poder subir de divisão e, quem sabe, alcançar a elite do estado, a elite do Campeonato Carioca, certo? Falamos da Série C, vamos falar da... Alguém me ligou aqui. É sempre assim. Não tem um programa que não me ligue. Vamos ver quem me ligou aqui. 041. Alguém de Curitiba. Você, meu amigo de Curitiba, que está me ligando, não posso te atender agora. A não ser que seja para falar do, sei lá, do Matsubara, né, do União Bandeirante, você me liga, senão não, certo? Então, o que eu estava falando, o campeonato da Série C é muito legal, definido, mas que, como, espero que não tenha momentos jurídicos, porque a Federação Carioca está se esforçando aí, remodelou, reorganizou tudo, espero que a reorganização sirva para alguma coisa, certo? Falando em reorganização, saiu também os participantes da Série A2 do Carioca. O arbitral da próxima quinta-feira, ok? Com certeza no Twitter da FATV estará lá tudo sobre o arbitral do Campeonato Carioca. Espero que você siga o Twitter da FATV para saber as informações lá em primeira mão. Estamos sempre postando lá notícia lá, certo? E para variar, infelizmente tem um momento jurídico. O campeonato nem começou e já tem um momento jurídico da segunda divisão do Carioca, a nova segunda divisão Carioca. Agora chamada de Série A2 também, tal qual aqui em São Paulo, tal qual Pernambuco. Vamos aos participantes da Série A2? O América, o Americano, o Angra dos Reis, o Arte Sul, a Cabo Friense, o Duque de Caxias, o Friburguense, o Gonçalense, o Goitacás, o time do Eduardo Paz, o Maricá, o Sampaio Correia, de Saquarema, e o rebaixado da Série A para a Série B, que hoje seria o Macaé, né? O Macaé hoje é o lanterna do Campeonato Carioca da primeira divisão, já joga a segunda divisão no mesmo ano, e se subir, subiu, pode bater e voltar, né? No mesmo ano. A gente tem a tabela, a federação não divulgou a tabela, desculpa, das dois ainda não, o arbitral é no sábado, mas já temos momento jurídico na Série A2 do Carioca, porque o Goitacás não sabe se vai jogar ou não a segunda divisão Carioca, ou o Goitacás ou o Aldax joga a segunda divisão Carioca, porque o Serra Macaense entrou na justiça cobrando o Goitacás de ser rebaixado, de perder pontos por conta de escalação irregular do jogador. Se o Goitacás perder os pontos, o Aldax entra no lugar do Goitacás na segunda onda do Carioca, na Série B do Carioca. Veremos aí como fica essa disputa interessante aí no,
também no, no, na Série 2 do Carioca, porque tanto faz se for, se for o Goitacaz ou se for o Audax, o equilíbrio vai ser o mesmo. Vai ser um campeonato duro, difícil. Óbvio que o Goitacaz é mais tradicional, a gente torce sempre pela tradição. Mas o que a justiça decidiu, né? Deu um branco aqui do nada, cara. Né? Bom, já está na hora do nosso intervalo. O nosso, finalmente, o diretor conseguiu reestabelecer a conexão com o nosso convidado. Vamos conversar com o nosso querido Mário Gonçalves na segunda hora da FATV. Vamos para o intervalo. Daqui a pouco a gente está de volta. Vai ser um papo bem legal. O Mário é uma enciclopédia do futebol, manja muito. E o papo vai ser bem interessante, certo? Confere aí. Vamos para o intervalo rapidinho. Reclames do Plim Plim. O Ashton Oliveira já preparou o nosso intervalo. E na volta eu volto no outro estúdio, no estúdio 72A, com o telão e com o Mário, certo? Valeu. Põe o comercial, diretor. Sim, meus amigos, estamos de volta aqui dos reclames do Plim Plim, dos nossos comerciais aqui da FATV. Para você que chegou agora, estamos com a FATV no ar aqui na UTV, certo? O nosso convidado já está aqui no nosso telão do César Tralha, aqui na nossa tela interativa das lojas Sei, que beleza. Mas antes de apresentar o nosso convidado, vou mandar os recadinhos do coração, né, que a gente precisa mandar sempre. Primeiro lembrar e mandar um abraço para os amigos do Futebol em Rede, certo? Nossos colegas aqui de UTV, o Fábio Seródio, Luiz Carlos Quattarolo, e que tem lá o site futebolemrede.com.br, que inclusive tem a coluna Futebol Alternativa no site Futebol em Rede. Você pode entrar lá, acessar a coluna, ler os comentários deste que vos fala sobre futebol alternativo. Tudo bem, né, que faz umas 300 semanas que eu não atualizo, né? O Quattarolo e o Seródio já estão me xingando, né, jogando pedra em mim, mas fazer o quê? A preguiça do apresentador, né? Mas iremos comentar lá, vamos voltar a escrever em breve no futebolemrede.com.br. E além da coluna da FATV, tem as outras colunas, tem coluna de basquete, é um site de esportes em geral, tem as entrevistas que o Quattarolo e o Seródio fazem. Entrevistou essa semana o Bozó, grande atacante do Guarani, campeão brasileiro, Renato Perbucho, tem entrevista com o presidente da Chapecoense, entrevista com o Sérgio Soares, treinador do Juventus na Série A2, enfim. Tem muita coisa legal lá no site futebolemrede.com.br, além do programa deles aqui na UTV, né? Toda segunda, tal qual a FATV segunda noite, o Futebol em Rede é segunda às 5 horas da tarde, terça às 5 horas da tarde e sexta-feira também às 5 horas da tarde, o pessoal do Futebol em Rede aqui na grade de programação da UTV e o site futebolemrede.com.br, certo? Lembrar também, nunca falo, do nosso YouTube da FATV, vou dar uma de youtuber da juventude aqui agora, para lembrar para o pessoal curtir lá o YouTube da FATV. Nem sei se é curtir que fala, diretor, né? Se inscrever. Muito obrigado, diretor. E o diretor, que é o cara da juventude aqui, deixa eu roubar meu microfone aqui, peraí. O diretor, que é o cara da juventude, né? Está seguindo lá o Whindersson, né, diretor? Que beleza. Quem mais? Ela está me xingando. O diretor adora me xingar, não sei porquê. Bom, enfim, se inscreve lá no nosso site, compartilhe os vídeos do programa. Sempre no dia seguinte, no YouTube da FATV, a gente posta o programa sem os comerciais, aqui editado, bonitinho, porque a gente entende que o pessoal não gosta de ver muitos comerciais da UTV, então a gente edita, coloca só a parte do programa mesmo lá no YouTube, e a gente entende também que o programa mudou de horário, agora está mais tarde, então quem não puder participar ao vivo, quem não puder interagir ao vivo aqui com a gente, pode assistir o programa no dia seguinte pelo YouTube. Também está convidado a seguir lá e compartilhar. Informe os amigos, informe os inimigos que o programa também está no YouTube. É bom deixar isso claro, porque até agora, faz mais de um mês que a gente voltou aí dessa nova temporada, e ainda recebo mensagem de gente falando, pô, não sabia que tinha voltado, que coisa, que legal que voltou. Então avisem aí os amigos, aquele seu amigo que gosta de futebol alternativo, que era da FA ou que está na FA do Facebook, avisa ele que a FA TV voltou, tá certo? Então são esses os recadinhos do coração. Vamos ao nosso bate-papo, tá rindo ali, chorando de rir com o programa. O apresentador é palhaço aqui agora, que beleza. Não, mas hoje eu tenho a diretoria aqui comigo no programa, um cara que eu gosto de graça, um dos meus grandes amigos aí que o Futebol Alternativo fez. Conheci adolescente, cara. Aliás, é muito legal a gente ver aí a evolução dos nossos amigos, né, cara? Das pessoas que a gente gosta,
conhecer esse cidadão aqui, adolescente, tirando foto ali na lateral do estádio em Atibaia. Hoje em dia o cara está formado, é historiador, é pesquisador e está lançando o primeiro livro dele, cara, que está em processo aí de crowdfunding, né? Na palavra chique aí para arrecadar dinheiro. Ele está lançando um livro sensacional sobre a história, mais do que a história de um clube, é uma história da cidade, história futebolística da cidade que ele mora hoje, que é o Atibaia, o Esporte Clube Atibaia e a cidade de Atibaia. Queria apresentar aqui um grande amigo meu querido Mário Gonçalves. Muito obrigado pela presença aí, muito obrigado por ter aceito o convite aqui na FA TV. Valeu, cara. Pô, fala Sérgio, todo mundo da FA, é um prazer enorme estar aqui, cara. Você sabe o quanto eu sou fã do seu trabalho, Sérgio. Isso é inegável o quanto é importante esse trabalho que você faz de preservar a memória do futebol paulista, no modo geral, de todas as divisões, enfim. Eu sou suspeito a falar porque eu amo o seu trabalho. E é um prazer enorme estar aqui para falar desse projeto meu, né? É um projeto que foi meu trabalho de conclusão de curso na faculdade, né, em 2019. Eu tinha pretensão de lançar ele em 2020, o livro, mas por conta da pandemia tudo, eu acabei postergando agora para 2021. E é um trabalho feito com muita dedicação, né? Com muito amor, com muito carinho. Por muitos anos eu trabalhei no clube de maneira não remunerada, de preservar a memória do clube, tirando foto, fazendo trabalho de assessoria de imprensa, enfim, por muito tempo. Depois eu pude trabalhar em outros clubes, enfim, inclusive no Clube Atlético Bragantino, em outra parte, que foi na área de análise de desempenho, né, em 2017. E já naquele momento eu já estava iniciando a faculdade de jornalismo, né? E já estava com em mente em fazer esse trabalho histórico baseado na história do Esporte Clube Atibaia. Então, está aqui o meu livro, que foi do trabalho de conclusão de curso, né? Claro que agora com a campanha de crowdfunding, o livro está atualizado, tem a última temporada agora que teve de 2020, as campanhas do Campeonato Paulista e também da Copa Paulista, e basicamente o livro tem todos os jogos da história do clube em fichas técnicas, né? Todos os jogos da história, desde 2006 até o ano de 2020, o clube que foi fundado em 12 de dezembro de 2005, mas iniciou a sua história atuando a partir de 2006 na federação. E só, basicamente, tem todos os jogos da história, as fotos autorais, quase todas as fotos são de minha autoria, que estão no livro, são poucas que não são autorais. Está entre essas fotos, as fotos dos clubes que jogaram no passado, enfim. E para falar da história do Esporte Clube Atibaia, como eu comentei contigo anteriormente, eu tinha que falar sobre os outros clubes que jogaram o Campeonato Paulista, né? Desde a era amadora até a era profissional. Então, eu cito na introdução do livro a campanha da Associação Atlética Atibaiense, que foi o primeiro clube da cidade de Atibaia a jogar um Campeonato Paulista. Na época era a PA, na temporada de 1923. Inclusive, tem foto da Associação Atlética Atibaiense posada no livro. Uma foto que eu consegui encontrar depois de muita pesquisa no museu daqui da cidade e da biblioteca municipal. E fora isso, também tem na era profissional, eu acabei falando sobre o Boa Vista, né, um clube que já é extinto, que foi o primeiro a jogar na era profissional do Campeonato Paulista, já na a competição sendo organizada pela Federação Paulista de Futebol. Depois, falando sobre o São João Tênis Clube, que na época, quando jogou, era São João Futebol Clube, depois virou São João Tênis Clube. E depois falei do CTB, que depois virou Grêmio Esportivo Atibaiense, que foi o último clube da carreira do Muricy Ramalho como jogador e o primeiro como técnico, né? E aí o Grêmio Atibaiense foi o último time da cidade de Atibaia antes da fundação do Esporte Clube Atibaia, que a última participação foi em 91, e depois aí eu falo por que foi fundado o clube, enfim, tem todos esses relatos. E só para constar, claro, cada capítulo tem falas de jogadores, de técnicos da época, pessoas que acompanharam o clube naquele ano em específico. Também teve entrevistas com jornalistas, pessoas que cobriram o clube ao longo dos anos. O prefácio
foi feito pelo Fábio Silvério, que é um jornalista daqui da cidade, que trabalha na Altiora, que é uma TV de Bragança Paulista, mas ele sempre cobriu o Esporte Clube Atibaia, o Bragantino, enfim. Então, foi muito enriquecedor esse prefácio dele na obra. E é um trabalho feito com muito carinho, com muita dedicação, sempre em prol de deixar esse legado para todo mundo que gosta de futebol. Não só as pessoas da cidade de Atibaia. Eu não sou de Atibaia, nasci em São Paulo, vim para cá em 2008 e sabia que existia um clube de futebol na cidade. E sempre tive esse carinho, esse amor de guardar súmulas, boletins financeiros, enfim, fotos, porque eu sabia que era algo que seria muito importante para o futuro, né? Então esse foi o meu pensamento desde de iniciar essa obra aí. Bom, só falar o nome do livro que eu não falei, né? O apresentador é bem preparado, não falou o nome do livro do entrevistado, que beleza. É Esporte Clube Atibaia, Jogos e Histórias, livro que o Marião está lançando, já está com o processo de crowdfunding, né? Lá no Quicante, que a gente sabe é caro lançar livro no Brasil, ainda mais um livro de futebol alternativo. Mas a primeira pergunta que eu queria fazer, Marião, é a respeito do você disse que é o TCC, foi seu TCC da faculdade, né? Eu queria saber como que o TCC foi aceito pelos professores, porque eu vou me usar de exemplo. Quando eu fiz o meu TCC há 10 mil anos atrás, eu e Raul Seixas há 10 mil anos atrás, a minha primeira ideia foi fazer sobre futebol alternativo. Eu queria fazer algum clube extinto de São Paulo, comercial daqui da capital, ou paulistano, enfim. E ele falou, não, ninguém se liga, ninguém se importa com esse time, aquela história que a gente já conhece, né? Como que os seus professores aceitaram, lidaram com a ideia de você fazer um livro sobre a história do Esporte Clube Atibaia e como que foi, como que eles receberam, eles gostaram da ideia? Fala sobre isso pra gente, Marião. Olha, foi de apoio, assim. Os professores da bancada, desde o início do meu projeto, acharam fantástico a minha ideia, apoiaram 100% do começo ao fim. Meus professores, tenho que agradecer eles, foi o Osni Dias, o William, que iniciou também comigo, a André Spasek, o Arthur Gerbara, que trabalhou no Estadão. Eles me apoiaram desde o início do projeto, assim, de uma forma muito, muito legal. A André, que foi a minha orientadora desde o início, ela falou, olha, é um trabalho surreal que você vai fazer. A quantidade de informação, de dados coletados, você tem todo esse material já feito, já produzido, guardado, e eu falei para ela, eu já tenho, né? Então é basicamente tocar aí para fazer o trabalho de conclusão de curso. Então eles me apoiaram muito desde o início do projeto, e foi feito assim com muito, muito, muita dedicação, e o apoio deles incondicional, assim, desde o começo ao fim. E o apoio até da faculdade, assim, eles foram muito, muito importantes para esse livro agora iniciar o projeto de comercialização. Ah, muito legal que os professores apoiaram, cara. Eu acho importantíssimo, né? No meu caso, eu não recebi tanto apoio, mas acabou saindo um TCC sensacional também. Mas eu imagino o professor vendo hoje, né? Pô, aquele gordo não desistiu de futebol alternativo. Eu tô até apresentando o programa agora, imagino. Quem sabe um dia ele não assista aqui a FA TV, né? Grande Alexandre, um abraço para ele. Queria te perguntar sobre as dificuldades da pesquisa, Marião, porque Atibaia, acredito que você teve mais dificuldade para pesquisar a respeito dos outros clubes, né? O esporte Atibaia você trabalhou já no clube, já tinha muitos resultados guardados, fotos guardadas, mas acredito que os outros clubes foram mais difíceis. Como que é a cobertura da imprensa de Atibaia aí no... sobre os clubes da cidade, se cai daquela história que eu já comentei, sempre comento aqui, de quanto mais perto da capital, menor é a cobertura do time da cidade, para quem não sabe Atibaia, para quem não é de São Paulo, Atibaia, não dá para dizer que é região metropolitana, mas Atibaia está colada na capital, né, também. Quais foram as dificuldades de pesquisa, Marião? Fala para a gente. Foi complicado. O próprio coleta de dados do Esporte Clube Atibaia foi algo complicado. Porque quando eu vim para cá, para Atibaia, eu vim mais ou menos já com 12, 13 anos, eu acompanhava o futebol, né, em todas as divisões, de ir aos estádios, eu sempre gostei e achei interessante, pô, ter um time na cidade, né? E eu, ao chegar aqui na cidade, eu percebi que
que a cidade não abraçava. Muita gente não sabia que existia um clube profissional na cidade. Então, quando eu comecei a acompanhar, eu via que, por exemplo, faltava essa questão do registro fotográfico, e aí eu comecei a iniciar esse trabalho de tirar foto, que você acompanhou isso lá do início, né, Sérgio? Sim. E assim, cara, foi algo que eu comecei a coletar sozinho. Essa questão das súmulas também foi algo muito trabalhoso, mas foi por muitos anos coletando informações, guardando. O próprio clube não tinha esse trabalho de preservação. E aí, com muito trabalho, claro, com dedicação do começo ao fim, eu fui guardando informações, enfim, e até mesmo dos outros clubes, porque a gente tem, claro, a cidade tem uma memória afetiva muito grande com o Grêmio Esportivo Atipaense, claro, por tudo que representou por anos na cidade. Mas é engraçado que, de 91 até 2006, teve um grande hiato, né, na cidade, sem participações em competições e tudo, e até esse pessoal que acompanhava o Grêmio Esportivo Atibaense deixou de acompanhar o futebol depois disso, né? E até mesmo a questão do Esporte Clube Atibaia, você vê, a grande maioria das pessoas que torcem e apoiam o clube são pessoas jovens, né? Então, assim, eu desde o início eu comecei a coletar, a guardar informações justamente por essa parte histórica, pelo apreço ao futebol no modo geral. Você sabe bem disso, né, Sérgio? Independente do clube, da divisão, enfim, eu amo o futebol acima de tudo, independente da rivalidade do clube. Então, isso, assim, eu iniciei esse projeto sempre pensando nessa parte, no resgate histórico, em preservar a memória do clube, né? Não, legal. O que eu ia perguntar para você, Mario, agora, a respeito da cronologia do livro, basicamente, né? O livro, a própria capa entrega, né? Esporte Clube Atibaia, todos os jogos, histórias do clube, mas fala também dos outros clubes da cidade. Você mesmo já citou aí o Grêmio Atibaense, o São João. Como que é essa cronologia do livro? Começa falando dos outros clubes e chega no Esporte Atibaia. Aliás, uma outra pergunta que eu queria meter aí no meio dessa conversa. O Grêmio Atibaense ainda é o principal clube da cidade de Atibaia, na sua opinião, ou você acha que o Sport já passou? O Sport conquistou títulos, né? Já subiu de divisão, joga a Série A2, coisa que o Grêmio não conquistou. Mas ainda, historicamente falando, dá para dizer ainda que o Grêmio é o principal time da cidade de Atibaia, Mario? Sim, ele tem o prefácio, depois logo em seguida a introdução, e basicamente fala de todas as campanhas em campeonatos paulistas, cada clube, né? A gente eu acabei citando cada clube aí na introdução e com registros fotográficos de cada time. E assim, basicamente sobre o Grêmio Atibaiense, é óbvio que ele tem um legado histórico muito, muito grande. E o Atibaia é um clube novo, recente. Isso é inegável a gente comparar. Obviamente que em resultados, em campanhas, mesmo com o Esporte Clube Atibaia sendo um clube muito novo, ele hoje já superou em nível de conquistas, óbvio. Tem um título da Série A3 de 2018, chegou a jogar a segunda divisão, está na segunda divisão, na Série A2, coisa que o Grêmio Esportivo Atibaiense não conseguiu fazer esses feitos. Vale lembrar, claro, que a gente não pode comparar muito porque são outras épocas, né? O Grêmio Esportivo Atibaiense também tem histórias assim ricas, inesquecíveis, muitas histórias assim de amor mesmo pela camisa. Os jogadores jogavam pelo amor à instituição, não recebiam salário. Isso a gente está falando dos anos 70, 80. Então, tem várias histórias de atletas, de jogadores, de técnicos, enfim, que jogaram pelo Grêmio Atibaiense que contam isso, assim, que era... As pessoas tinham suas profissões de dia de semana e chegava no sábado, o pessoal pegava o ônibus e ia até Santos jogar contra o Jabaquara no estado de Espanha. Assim. Então é algo utópico hoje em dia a gente pensar nisso, né? Aqui pelo menos no futebol paulista. Mas o Grêmio sempre foi o principal representante da cidade antes do Esporte Clube Atibaia. Claro, o Atibaia conseguiu manter um legado, claro, essa sequência de participações no Campeonato Paulista, também com muita luta, com muita, assim,
perseverança das pessoas, dos presidentes que passaram pelo clube. Desde o início sempre teve uma dificuldade muito grande da parte de conseguir apoio financeiro, enfim, isso tudo é relatado no livro. Não, sem dúvida, e se eu não me engano, o Atibaia foi o primeiro a jogar copinha, por exemplo, né? O Grêmio não chegou a jogar copinha, né? Acho que foi do que, 2015? Foi 2013, 13, a primeira participação. Que tinha o Sport no grupo, né? Enfim. Sim, era Sport e Red Bull Brasil, na época o presidente, o CEO do Red Bull Brasil era o Rodolfo Kuzarev e o Guaratinguetá, era esse grupo, e só passou um, passou o Atibaia. E foi até a melhor campanha, né? Foi eliminado nas oitavas, né? Pelo Cruzeiro. Pelo Cruzeiro, é verdade. Pelo Cruzeiro. Inclusive, foi o dia que batei o Salvador Russano, inclusive, foi na copinha. Sensacional. Eu e grande Renato Rocha, o Gini, saímos da alegria. Um abraço para ele, cara. Vou até pôr a foto aí. Se eu achar a foto, eu coloco depois, cara. O diretor coloca. Não, legal, né? Legal. Vamos falar um pouco agora da parte boa, né? A gente tem que citar algumas coisas da história do Atibaia, da parte ruim da história do Atibaia, mas vamos começar primeiro falando das partes boas, que é mais legal, né? Por favor. Queria falar dos títulos e acessos. Como que isso está sendo mostrado no livro, Marião? O Atibaia subiu em 2014, se eu não me engano, né, na Segundona, contra vice da Segundona. Também fez uma final histórica contra o Nacional, na A3, também, acabou perdendo também para o Nacional, mas foi campeão da A3 também. Os títulos são sempre mais importantes, né, Marião? Como que isso é mostrado no livro? São os principais capítulos do livro. Os títulos são sempre mais importantes, né? Você concorda? Claro, com certeza. Eu acho que principalmente 2018 foi o ano mais especial para o clube pelo título. É inegável a gente falar que foi o título da Série A3, é o único título do clube até hoje em competições do Campeonato Paulista. Mas é inegável, assim, falar que teve momentos mesmo nas derrotas que foram muito importantes para o clube. Campanhas históricas, feitos históricos que marcaram muito os torcedores. Por exemplo, a segunda temporada do clube, que foi em 2007, o clube quase sobe para a Série A3, no time, foi um dos melhores times no papel do Atibaia, o goleiro tinham vários jogadores importantes, inclusive assim, no ataque era o Thiago Guerreiro e o Hernani Brocador, por exemplo. O Hernani Brocador que iniciou no Atibaia. Se eu não estou muito... Então, desculpa te interromper, o Fernando Gaúcho também estava nesse time, não estava? Eu estou muito louco. Não, o Fernando Gaúcho é já da temporada 2013 e 2014. O Fernando Gaúcho ele foi vice-campeão ele tava no time que subiu na segunda divisão de 2014. Tá. Aliás, o Fernando Gaúcho ele é um dos maiores artilheiros da história do clube, né? Ele é o maior artilheiro da história do clube. Ele que também fez muitos gols, ele participou de duas temporadas na história do Atibaia. E ele foi muito, mas muito importante nessa campanha também, inclusive de 2014. 2013 quase sobe também novamente para a Série A3, o time ficou no quase. 2014 é muito importante o vice-campeonato, que acaba sendo derrotado na decisão para o Nacional. E esse ano foi também muito importante, foi o primeiro acesso da história do clube. E depois, no ano seguinte, teve aquele acesso... o time já jogando em Indaiatuba, mas acabou perdendo fora de campo por conta do estádio. Isso é bom ser citado, porque no livro eu acabei falando sobre esse tema também. Eu ia perguntar sobre isso mesmo. O estádio Salvador Russani não está impossibilitado até hoje de mandar jogos. O Atibaia teve que mudar a sua sede para a Americana, por isso que joga até hoje o Campeonato Paulista, né? O clube teve que mudar no ano passado a sede para a Americana, e tem todas essas curiosidades, esses dados relatados também, claro, nos textos, falando que é a dificuldade que o clube enfrenta até hoje com relação à estrutura de estádio na cidade, porque se o Atibaia não tivesse mudado, o Alexandre Barbosa, o atual presidente, não tivesse mudado para a Americana, o clube automaticamente perderia a categoria hoje, atual, da Série A2, porque não tem capacidade para
para a Série A2, então vai ser rebaixado para a Série A3. Não tem capacidade para a Série A3, vai ser rebaixado para a segunda divisão. Não tem capacidade para a segunda divisão, vai ficar afiliado. Então ia perder todas as categorias e até mesmo a segunda divisão, o Atibaia não poderia por não ter um estádio. Competir, porque não tem estádio apto na cidade. Então, assim, claro, é muito, muito chato essa situação, mas o clube, o presidente teve que fazer essa mudança de sede para o clube estar vivo. Foi a única opção que o clube encontrou aí de permanecer vivo no futebol paulista. Cara, isso é um negócio que eu até evito aqui no programa um pouco, de colocar o Atibaia nesse mesmo balaio, né? A gente tem outros clubes que mudaram de cidade, Oeste, Prudente, né? Barueri, Guaratinguetá, cara. Mas eles mudaram por causa de dinheiro, a gente sabe disso, cara. O Atibaia mudou porque ou mudava ou não jogava, né? Literalmente isso. Ou mudava ou não jogava, exatamente. Porque é complicado, o time não tinha estádio, cara. O Salvador Russani não comporta o que a federação limita para os campeonatos, né? O que a federação autoriza o clube ter. O estádio do Grêmio Atibaense é muito caro para reformar. O Salvador Russani também é caro. E teve problema com a prefeitura, que não cabe a gente entrar aqui. A prefeitura não queria ceder o estádio para o time. Coisas que estão fora do nosso alcance, né? Mas é muito importante deixar isso claro, que o Atibaia está num outro balaio, né? Mudou de cidade? Mudou de cidade. A gente até brinca do Atibaia de Americana, aquela história toda. Não é legal mudar de cidade, mas mudou por necessidade. Mudou por estar precisando mudar de cidade. Diferente do Oeste. O Oeste poderia ter ficado em Itápolis, o Barueri poderia ter ficado em Barueri. Mudou pensando no dinheiro e acabou onde acabou, né? A gente sabe. O Oeste ainda não acabou, mas deixa pra lá, né, Barão? Que beleza. E o Atibaia está, claro, na lista de clubes que tiveram esses problemas durante a história de competições do Campeonato Paulista, de não conseguirem um acesso, por exemplo, no caso como foi 2015, isso. Não conseguir ascender para a Série A2 por conta de estádio, porque o clube jogava em Indaiatuba, mas era de Atibaia. Isso. E o 15 de Caraguatatuba também enfrentou isso nos anos 90, conseguiu ascender a uma categoria do Campeonato Paulista, mas não conseguiu subir por conta da capacidade do estádio. Também foi outro clube que também teve esse problema na história do futebol paulista. Mas basicamente é isso, assim, isso está marcado na história do clube. É inegável que não poderia passar, não falar sobre esse tema, até porque hoje o clube é de Americana, né? O clube tá na história também do futebol de Americana agora, com mais um clube lá na cidade. Agora vamos citar os jogos mais importantes. Eu não sei se você tem essa lista aí, Marião. Dos jogos mais importantes, ou da sua opinião, os jogos mais importantes da história do esporte Atibaia. Eu acredito que os acessos, as finais e tudo mais. Mas se você tem uma listinha aí, como que está isso no livro? E da sua opinião, você como torcedor, como trabalhando no clube, quais são os jogos favoritos da história do Atibaia? Eu vou até mostrar aqui pro pessoal. Legal. De forma inédita. Claro que o livro que eu estou em mãos é o do trabalho de conclusão de curso, né? O piloto. Tem a parte da diagramação que vai ser revisada, isso. Tudo pela editora. Aliás, eu não citei, quem está junto comigo nesse projeto é a editora Vilarejo, Meta Editora, lá do Rio de Janeiro. Legal. Um abraço para o Catalano, para o Paulo. É uma editora que valoriza esse trabalho histórico do futebol. A editora tem vários livros publicados com a temática de futebol, então, desde o início da conversa com eles, eles tiveram assim, um total apoio e incentivo com esse meu projeto. Então, um abraço para todo mundo lá. Já dou aqui meus parabéns para eles por aqui, basicamente, Oi? Não, já dou aqui meu parabéns para eles por apoiar um projeto assim e por apoiar o futebol alternativo, né? Merece os parabéns aqui do programa, sem dúvida nenhuma. Ó, dá um exemplo para vocês aqui, as fichas técnicas aqui. Legal. Na hora que vai estar invertido e tal, mas ó, com todos os dados. Aqui tem, claro, os dois jogos o jogo da final da Série A3 de 2018, o Atibaia 2x1 na Portuguesa Santista. Foi em Bragança. Enfim, tem vários jogos. Para mim foi um dos jogos mais importantes da história do clube, ó, inegável, assim, né, foi o primeiro título da história do clube, foi um jogo surreal também, né, o Atibaia
lutou até o final. A própria Portuguesa Santista, que era comandada pelo Sérgio Guedes, também brigou até o final da partida ali pelo título, mas o Atibaia acabou levando, e o Atibaia jogou, lembrar, o Atibaia jogou no Nabi Abichedi, né, o antigo estádio Marcelo Stephanie, original do Marcelo Stephanie, né, na cidade de Bragança Paulista, foi a casa do Atibaia naquela final. Sim, não, sim. E na época já apresentava problemas de estádio o Atibaia, e foi campeão, mas não levou acesso por conta desses problemas aí. Não, o Atibaia aí, nesse caso, levou acesso. Dá 3-2? O Atibaia não leva em 2015. Quando ele sobe verdade, contra o Barretos no último lance do jogo, verdade, foi em Indaiatuba. E aí o time não sobe, sobe no lugar o Barretos. Bom, lembrando então que o livro está em processo de arrecadação de dinheiro lá no Quicante, né? Vou até pedir para o diretor colocar o link na tela aí, bonitinho. Mas é fácil de achar. Entra lá no Quicante, pesquisa Atibaia, Esporte Atibaia, ou até no Google mesmo, Esporte Clube Atibaia, que vai ter lá o Quicante para você ajudar o Mário. E o livro tem o selo FA de qualidade, cara. Recomendamos aqui, vale a pena comprar, vale a pena ajudar. Vou pedir para o Mário também fazer o jabá dele a respeito disso, falar mais do Quicante e falar também das dificuldades de se lançar um livro, cara. A gente sabe que lançar livro no Brasil já é difícil, e livro de futebol alternativo mais ainda. Queria que você falasse um pouco disso, dessas dificuldades mais técnicas mesmo, de editora, sei lá, registro e tudo mais, de lançar um livro sobre futebol alternativo no Brasil, Mariano. É muito difícil. É assim, é uma luta. Qualquer escritor, historiador, publicar um livro... E de futebol é pior ainda. Assim, existe, claro, o preconceito com as obras de futebol no Brasil, infelizmente. Se ainda a temática é sobre clubes alternativos, ainda é mais dificultoso ainda. Mas a editora, claro, está me apoiando até agora, junto no projeto aí, me dando uma força muito grande. E o Quicante, claro, na campanha do Quicante a gente tem que ser citado que existem quatro opções ali de apoio. Claro, se a pessoa quiser apoiar, independente do valor, ela consegue personalizar ali, tudo certinho. Das opções que tem para aquisição do livro, que é a opção de R$ 60, tem a opção para ser apoiador, que é de R$ 100, o seu nome... vai adquirindo essa opção, o seu nome vai estar na lista de apoiadores do livro, e também tem as duas opções para os patrocinadores, né? Tem a opção de R$ 500, que é um valor bem abaixo do que eu falei, bati na mesa com a editora, que eu falei, olha, eu quero um valor muito abaixo, para, independente do microempresário, do empresário médio, até um grande, poder ajudar, independente da forma que seja. Então, aí tem a opção de R$ 500 lá, tem as descrições, tudo certinho, e a Master de R$ 1.000, que a marca da empresa estará na contracapa do livro, que é algo muito importante de visibilidade para a marca, né? Então, assim, tem essas opções lá, e qualquer dúvida que as pessoas tiverem sobre o livro, que quiserem apoiar, pode entrar em contato comigo, vou até passar meu número do celular, se precisar, prefixo 11 975771522. Qualquer dúvida, pode entrar em contato pelo WhatsApp, pelo meu Facebook também, vai ser respondido lá, que é Mário C. Gonçalves. Então, é um trabalho que eu desde já agradeço imensamente, Sérgio, por todo o apoio que você tá dando aí nesse projeto da minha carreira. É a primeira obra que eu vou lançar sobre a temática sobre futebol. Vem outras aí no futuro. Inclusive, tem um projeto que eu já estou praticamente finalizando, que era para ter lançado no ano passado, mas por conta da pandemia eu acabei também postergando, que é sobre um clube do interior também, basicamente de um ano específico, um ano histórico para o clube. Então, se Deus quiser, até o final do ano aí vai sair esse segundo projeto, que é sobre esse clube aí do interior. Estamos na torcida e, com certeza, quando lançar, já estará aqui no programa, sem dúvida nenhuma, participando, né, para falar também. Bom, queria perguntar da atualidade, Marião. Não sei se você está acompanhando o time atualmente, né? Falar da participação do time na Série A2 agora em 2021.
gostei do time. Eu vi contra a Portuguesa, obviamente, time bem acertadinho. Não sei se você está acompanhando, né? O campeonato está paralisado. Até legal você falar a sua opinião a respeito disso. Se a paralisação prejudica o Atibaia, se você conversou com a diretoria, com o presidente a respeito disso. Queria sua opinião a respeito do Atibaia atualmente. Você tá essa temporada não consegui acompanhar e ir ao estádio, mesmo trabalhando na, como setorista do Correio de Atibaia. Eu ia acompanhar no enfrentamento que ia ter aqui em Bragança contra o Red Bull Brasil, né? Já estava praticamente tudo organizado que eu iria ver esse jogo. Mas, infelizmente, claro, por toda a situação que a gente está vivendo, isso é minha opinião. Eu tenho o meu pensamento que, por tudo que está acontecendo hoje no mundo, não tem condições de continuar com o Campeonato Paulista, enfim, com nenhuma competição. Já foi difícil toda a situação que envolveu a continuidade do futebol no ano passado. Eu acho que existem muitas outras coisas importantes, primordiais na nossa sociedade do que futebol. É óbvio que tem vários pontos de vista, isso na parte dos empresários, de quem tem os clubes na mão, enfim, que querem a continuidade do campeonato por questões financeiras ou até mesmo pelo ganha-pão dos atletas, mas é complicado. A situação que a gente está vivendo hoje é algo surreal e é impensável a gente imaginar algo do tipo anos atrás. Então, eu acho que no momento que a gente está vivendo hoje, a gente tem que estar preocupados com a questão da pandemia, do coronavírus. É algo que a gente vê a quantidade de gente que tá falecendo diariamente aqui no Brasil, é algo assustador. Então, assim, é preocupante o momento que a gente está vivendo por conta da pandemia, tudo, e eu acho que tem muita coisa mais importante do que o futebol no momento. Muito mais importante. O pessoal só quer dinheiro em primeiro lugar, né? Esse é o grande problema, cara. É uma pena, né? Saúde não importa. Porque o jogador, ele é bem preparado fisicamente, né? Se ele contrair esse vírus, a chance dele é um pouco menor. Mas se ele passa a patinha da limpeza lá do CT pro baqueiro, pro cara, pro massagista, pro roupeiro, esses que não tem preparo físico para encarar uma doença grave dessa, né? É uma pena que os dirigentes só pensem em dinheiro e não pensem na saúde. A saúde nunca está em primeiro lugar, cara. É uma droga isso, cara. Horrível, horrível, horrível. Concordo em gênero, número e grau com você, Marinho. Bom, vamos fechar aqui o nosso papo, Marinho. Obrigado pela participação, cara. Repito tudo que eu disse. Ajudem o livro aí, o crowdfunding do Mário, porque vale a pena. Livro de extrema qualidade. Tenho certeza que vai vir um trabalho genial por aí. O Mário já está convidado para vir falar desse outro livro que ele está lançando. Já faço o convite aqui desde já, quando ele lançar o livro sobre esse outro time. O livro tem, eu repito, selo FA de qualidade, cara. Selo FA TV de qualidade, que eu sei que vai vir trabalho bom. O Mário é um cara que manja muito de futebol. E tenho certeza que vem coisa boa por aí, tanto sobre o Atibaia, quanto sobre essa outra equipe que ele está fazendo o livro, certo? E os outros livros que o Mário for lançar também, tenho certeza que o Mário vai lançar o livro do Sadi Baby, vai vir logo, né? A biografia do Black Star, grande astro da luta livre nacional, que o Mário também é fã, cara. Gigantes do Ring, né? Que beleza, cara. O grande lutador Black Star. Se você não conhece o Black Star, pesquisa aí no YouTube. Black Star, Gigantes do Ring. Uma grande estrela da luta livre nacional, né? Que beleza, Marião. Obrigado aí a presença. Passa suas redes sociais, o que você quiser falar aí a respeito, para a gente finalizar. Eu agradeço a presença, é muito bom ver a evolução dos amigos, cara. Mariana, no bom sentido, um moleque lá, adolescente, hoje lançando o livro dele, bem legal, Marião. Obrigado aí a presença, cara. Eu agradeço imensamente, Sérgio, mais uma vez, cara. Obrigado de coração por todo esse apoio que você tá proporcionando, a divulgação aqui também na Altv, no Futebol Alternativo. É muito importante para mim. E agradecer também o Paulo, né, que tá aí nos estudos. Ele também, tá ouvindo? Não sei se ele tá ouvindo. Esse não merece. mas vai ficar registrado aí. Um abração pro Paulo também, para todo mundo. E brigadão mais uma vez por toda essa divulgação, esse apoio que você está fazendo e faz para o futebol no modo geral, não só no futebol alternativo.
Bom, diretor, vamos para o intervalo, mais um intervalo, e aí eu volto só para fechar o programa, se despedir do pessoal aqui ao vivo, mandar os últimos agradecimentos aí, e a gente volta para encerrar o programa. É um minutinho de comercial e a gente já volta, certo? Daqui a pouco tem mais FA TV. Valeu. Maravilha, falei que era rapidinho, cara. São os intervalos mais rápidos do Brasil aqui na FA TV. Que maravilha, cara. Bom, mandar um abraço pro pessoal que tá comentando aqui. Temos bastante comentário aqui. Vamos lá, o Gabriel Ribeiro tá por aqui também. Nosso amigo Bruno Mioto também, diretamente lá de grande torcedor do Bandeirante de Birigui, o Bruno. Um abraço para ele. Quem mais está aqui? Vamos ver quem tá participando aqui. Alexandre Berwanger. Espero que eu tenha falado o seu nome certo, Alexandre. Quem mais? Vamos pro Instagram aqui. Sérgio tá com uma ressaca do cacete. É o comentário que tá no Instagram aqui. Não estou com ressaca. Até porque estamos na pandemia, não dá para sair para lugar nenhum. Né? A não ser que eu tenha ficado enchendo a cara em casa. Né? Não estou de ressaca. Não estou de ressaca. Não tive uma Páscoa animada para estar de ressaca. Bom, Gabriel Ribeiro, já comentei, está por aqui, um abraço para ele. Marcelo também está por aqui, um abraço para ele no Instagram. Vamos ver quem está no Facebook. Pessoal pedindo para comentar a respeito do Cartoloco no Resende. Cara, não tem muito o que falar, né, cara? Eu acho válido por conta da exposição que tanto o Resende com o Cartoloco quanto o São Bento com o rapaz lá, com o Manela, né, Juninho Manela, teve. Mas não, tem que tomar cuidado para não virar circo, né? Senão vira circo. A chance de virar circo é enorme. Tem que tomar cuidado para não virar putaria. Mas a exposição. Tá vendo o vídeo do Cartoloco, tem patrocínio próprio só pro vídeo dele, cara. Né? Uma exposição que o Resende nunca teve, tanto, o São Bento nunca teve, vários e vários acessos sendo falado na grande mídia. Os times acharam uma maneira de conseguir dinheiro, né? Simples, de conseguir exposição, e não dinheiro, né? De conseguir exposição e espero que renda dinheiro para os clubes também, isso, de alguma forma. Mas tem que tomar cuidado para não virar circo, certo? Sendo pedido para comentar sobre... Cara, é o programa do Nelson Rubens agora? Tô pedindo para falar da Jojo Todinho com o jogador do São Caetano, cara. Não tem muito o que comentar, cara. O que eu vou falar do Judão? Eu só disse, eu acho que ela não vai ter presente de dia dos namorados, né? Porque o São Caetano não paga salário, o cara não vai ter salário para dar presente para ela. É a única opinião que eu posso dar mesmo. Né? Coitada, escolheu um jogador que não ganha. Mas ela ganhou a Fazenda aí, não é? Não é? Foi o diretor que é especialista em reality show. Não é? Ela ganhou a Fazenda, então ela tá milionária, ela pode. Qual que é o prêmio da Fazenda, diretor? 2 milhão? Porra! Eu achei que era menos. Certeza que é 2 milhões, diretor? Porra! É também pra cuidar de avestruz, pra montar no jegue, né? Fazer aquelas coisas que rola na Fazenda, né? Tudo bem. Tem que aguentar o Marcos Mion, até entendo que é 2 milhões. Pô, ela ganhou, né, diretor? Então ela tem dinheiro pra dar presente pra todo mundo. Não vai reclamar também. Capaz dela, deixa eu ficar quieto, vai. Toda sorte do mundo, muito amor para Jojo Todinho, certo? Pediram aqui para comentar, a gente comenta, não tem problema nenhum. Bom, vamos continuar, o programa já está com tempo estouradaço, e a gente tem assunto para falar ainda. Né? Vamos para Santa Catarina? Vamos falar do Campeonato Catarinense? Deixa eu arrumar meu microfone aqui, peraí, olha lá. Maravilha, um abraço para o nosso operador de áudio aí, o Sonic 2000. Né? A Federação Catarinense definiu essa semana, não definiu na verdade, né? Rolou um pré-arbitral, definiu a lista de clubes que têm o direito e que estão interessados em jogar a terceira divisão do Catarinense de 2021. Temos 14 clubes interessados em jogar a terceira onda do Campeonato Catarinense. Não quer dizer que esses 14 vão jogar o campeonato, vamos deixar bem claro, é um pré-arbitral. A federação só fez uma reunião prévia para ver quem está interessado, se clube novo quer se profissionalizar, se algum clube quer retornar ao profissionalismo, se os clubes que foram rebaixados
da segunda para a terceira divisão estão interessados em jogar. É normal acontecer isso. Não, são 14 clubes, eu vou passar a lista aqui, mas não quer dizer que os 14 vão jogar o campeonato. A gente sabe que, infelizmente, ainda mais com pandemia, que na hora da verdade mesmo, na hora do dinheiro, na hora de jogar o time no campo, o buraco é mais embaixo, né? Os clubes participam da reunião, vem a situação, analisam e aí decidem se jogam ou não. Mas vamos passar a lista, porque tem muito time novo e tem um retorno aqui que é... Estou torcendo muito para que aconteça. Vamos lá. Os rebaixados do ano passado, o Navegantes, certo? O Navegantes foi o rebaixado do ano passado da Série B para a Série C. Aí o Itajaí, o Clube Atlético Itajaí, o Atlético Batistense, o Jaraguá e o Porto são os que já jogaram a Série C do ano passado, não conquistaram acesso, então tem o direito de jogar a Série C desse ano e participaram da reunião, certo? O Orleans, que também foi rebaixado, também jogou a Série C de 2020, mas não, parece que não vai jogar 2021, não está interessado em jogar o Orleans, que jogou o campeonato esse ano, mas infelizmente não deve retornar. Aí temos os retornos. Primeiro o Beck, cara, o Blumenau Esporte Clube, que ficou fora aí no último ano e está querendo retornar, né? Já seria um retorno sensacional, porque o Beck é um time tradicionalíssimo. Agora, quem participou da reunião e que me deixa... Eu já fico arrepiado só de dar notícia, porque é um time que eu sou fã, cara. O Metropol de Criciúma, cara. Espetacular, cara. Que espero que vá pra frente, cara. Anos e anos fora do futebol profissional. Time tradicionalíssimo do campeonato do futebol catarinense. Né? Para muitos, vou ser polêmico aqui, né? Aliás, quero fazer também um programa especial de futebol catarinense. Já tenho até os convidados na cabeça, não vou revelar quem são, mas quero fazer. Mas vou ser polêmico aqui, talvez o Metropol, o verdadeiro time de Criciúma, hein? Vou ser polêmico aqui. Se algum torcedor do Criciúma estiver assistindo o programa aí, pode me xingar. Mas vou ser polêmico. O Metropol é tradicionalíssimo, cara. Espero muito, vou torcer muito para que o Metropol retorne realmente, cara. Além do Blumenau e do Metropol, o Imbituba também quer retornar, estava licenciado e quer retornar ao profissionalismo, certo? E aí temos os clubes novos, e são muitos clubes novos. Espera aí que eu fiz besteira aqui no meu laptop, espera aí, olha lá, perdi a notícia, que beleza. Bom, são 5, 6 times novos que estão pleiteando a vaga para entrar na terceira onda do futebol catarinense. Temos mais uma portuguesa, hein? A portuguesa de Navegantes agora, hein? Já temos a portuguesa de São Paulo, a portuguesa santista, a portuguesa de Londrina, a portuguesa do Rio de Janeiro, a portuguesa do Ceará e agora a portuguesa do Mato Grosso do Sul. Poderemos ter a portuguesa de Navegantes agora. Se tudo der certo, jogará a terceira onda de Santa Catarina. Então, é um dos clubes que quer estrear no profissionalismo. Também possui interesse de estrear o Baruch, não sei como se pronuncia, Baruch Esporte Clube, de Imbituba. De Blumenau tem o Brailer Fussball. Eu não falo alemão, o diretor que é poliglota, que fala 800 línguas, cara. Me corrija se eu estiver errado. O Bayer Fussball, certo, diretor? Não sabe também, é outro também. Que de Blumenau. Clube provavelmente de origem alemã, né? Com esse nome só pode ser alemão, né? Não vai ser chinês, né? Ou seja, convenhamos. Da cidade de Palhoça tem a Associação Desportiva Cultural Recreativa Pedra Branca. Isso é nome de escola de samba, isso não é nome de filme de futebol, né? Associação Desportiva Recreativa Cultural Pedra Branca, da cidade de Palhoça. Também quer estrear no futebol profissional. O Clube Atlético Rio Sul também busca uma vaga no estrear no futebol profissional. E o Caravaggio Futebol Clube
tradicional clube do futebol amador catarinense que agora está interessado em se profissionalizar. O Caravaggio é da cidade de Nova Veneza, certo? São os clubes aí que repito, né, mostraram interesse em disputar a terceira onda de Santa Catarina. Não quer dizer que vão jogar o campeonato. O campeonato começa só em setembro, se eu não me engano. Tem a data aqui, peraí, deixa eu conferir a data. 5 de setembro. Ou seja, tem muito tempo ainda. Teve essa primeira reunião, os clubes agora vão se reunir, aquela história, correr atrás de patrocínio, ver se realmente vai ter dinheiro para segurar a disputa do campeonato, montar elenco, tudo. E aí, se tiver, entra no campeonato, né? Mas desde já, só de ter o nome do Metropol nessa lista já me dá uma alegria muito grande, viu? Pelo menos o interesse do Metropol em retornar ao futebol profissional já me dá aquela empolgada, porque o Metropol é um time tradicionalíssimo. Pesquisem aí sobre a história do Metropol, que é uma história linda, certo? Falando ainda do Campeonato Catarinense, temos os resultados da Série A, é um dos campeonatos que não parou, né? Que está rolando normalmente aí. Tivemos essa, no sábado, oitava rodada do Campeonato Catarinense, destaque negativo, né? Já falei semana passada, eu falo de novo. Figueirense e Criciúma, e o Criciúma nesse momento é o lanterna do Campeonato Catarinense. Que vergonha, né? Chapecoense está dominando e é a grande favorita realmente. Fez 3-0 nesse final de semana, eu assisti o jogo, passeou. E acho que foi no sábado, né? Passeou para cima do Joinville. É um time muito mais forte, time muito mais preparado, muito mais organizado e deve ser o campeão. Mas a campanha do Figueirense era esperado por conta da história da falência tudo. Mas o Criciúma é uma decepção muito grande, viu? Será que a gente vai ver o Criciúma rebaixado? Olha, nunca imaginei que eu daria essa notícia aqui na minha vida, viu? Então, tivemos no sábado, Próspera 0, Juventus e Jaraguá do Sul 0. O Joinville, o jogo que eu falei que eu acompanhei, Joinville 0, Chapecoense 3. No domingo, Marcílio Dias 1, Criciúma 1. O Brusque empatou com o Figueirense em 2-2. O Metropolitano é o outro que está na zona de rebaixamento. Perdeu em casa para o Avaí por 1-0. Tivemos outro 0-0 entre Ercílio Luz e Concórdia, certo? Mas o destaque do futebol catarinense, né, vídeo que inclusive postamos no Twitter, lá você pode seguir o Twitter da FATV, que é um raro momento de habilidade, né? Para mim, um grande vídeo desse final de semana, né? Porque aqui, nesse programa, a gente valoriza o futebol arte. A gente valoriza a habilidade dos jogadores e do jogo Próspera e Juventus. Tivemos um lance. Nossa, tem um mosquito caindo assim, né? Deixa eu falar. No jogo Próspera e Juventus, tivemos, né, diretor, um lance de habilidade ímpar. Vou pedir para pôr na tela, por favor, diretor, esse lance maravilhoso do futebol brasileiro. Tem opção do lado, tem opção no meio. Roger partiu para o lado da área, segurou o Gabriel, tem o drible. Joga por dentro o Leomir. Opa, já vai, Leomir! Um espírito zombeteiro empurrou o camisa 10 do Próspera. Cara, o Caio tropeçou num gato. O que aconteceu com ele? Eu não consigo entender, cara. E o narrador, eu não sei o nome do narrador. Se alguém souber o nome do narrador aí, pela voz me parece ser o Marcelo Duó. Mas eu não sei se o Marcelo Duó está narrando o Campeonato Catarinense. Sinceramente, eu não sei. O Senna, que conhece todos os narradores do Brasil, talvez saiba. Manda pra gente aí, Senna, por favor. Pela voz me parece ser o Marcelo Duó. Mas o narrador foi muito bem, cara. Citou os espíritos zombeteiros do Chaves. Realmente, um espírito zombeteiro passou, né, uma rapa ali. Foi a Chorona. A Chorona passou uma rapa no nosso amigo ali. Que lance. Parece eu jogando futebol, cara. Eu jogando futebol faço a mesma coisa, cara. Só lances de extrema habilidade. Sou um craque. E o nosso amigo aí, a diferença do nosso amigo é que ele tá no campeonato profissional. E eu tô aqui sentado apresentando o programa, né? Que beleza. Mas o grande lance do final de semana foi esse lance do nosso querido jogador do Próspera. Aí o camisa 10 do Próspera. Camisa 10 do Próspera. Tem que salientar. Que lindo, né, cara? Muito bom. Bom, vamos aos últimos comentários, já meio que se despedindo aqui, que o tempo urge.
Eu vou começar a pedir mais tempo aqui para a direção da UTV, cara, o diretor. Você vai ter que virar a noite aqui para fazer o programa comigo. Vou fazer uma FATV de 8 horas, por que não, cara? A madrugada inteira, hein, diretor? O que você acha, cara? É, né? Já a gente pede pizza aqui, come pizza ao vivo, né? Que beleza, cara. Né? Chamo o Botoboy para entrar no estúdio, que beleza. Bom, vamos mandar um abraço para o pessoal que está participando. Douglas William, muito obrigado pela participação. Gabriel Ribeiro, também muito obrigado pela participação. O Vitor de Andrade também por aqui, um abraço para ele. Quem mais está por aqui? Maíra Monteiro, também um beijo para a Maíra participando aqui. Danilo Monteiro, também um abraço. Quem mais está por aqui? Marcelo de Sena, Carlos Santos, o Guilherme também, vamos ver. Priscila Assunção aqui no Instagram também, um beijo para a Priscila. Quem mais está por aqui? Oscar Rangel Ayala, também um abraço para ele aqui no Instagram. Quem mais? No Facebook temos o João Oliveira, Norival Júnior também está por aqui, um abraço para ele. Raul Jordan, José Piovan também participando. Sintam-se todos abraçados aí, né? Bom, para fechar o programa, uma homenagem, um momento remédio. Quer dizer, duas homenagens e um momento remédio. Primeiro, o momento remédio vai pro... Nem vou pedir vinheta, diretor, pra gente ir mais rápido. Até porque estamos em modo momento remédio. Lembre-se do que eu falei semana passada, né? Enquanto o futebol não paralisar, esse programa estará eternamente no modo momento remédio. E aí, eis que a Federação do Tocantins, cara... A gente já tem festas clandestinas, certo? Aquele absurdo que rola no Brasil... Todo dia estão fechando uma festa clandestina, seja no bar, no cassino, aqueles caras que fumam na arguilê, na praia, né? Teve Jurerê aí no final de semana, que é um absurdo. Provavelmente é que todo mundo preso e multa de 10 mil reais nas costas de cada um. Né? Um absurdo, um absurdo. Mas já temos as festas clandestinas aí que a Federação Tocantinense inventou o jogo de futebol clandestino, né? Porque o estado do Tocantins também está em lockdown, está fechado. O que a Federação Tocantinense fez? Ah, vamos jogar. Ninguém vai saber que a gente está jogando. E aí foram lá para Gurupi. Teve Gurupi e algum outro time aí. Só que aí a imprensa dedurou, né? O pessoal da imprensa descobriu. E fez, o cara da imprensa fez a parte dele. Entregou que ia ter o jogo e o Ministério Público foi lá com a polícia e prendeu todo mundo. E parabéns, não sei quem é o jornalista que entregou, mas parabéns pro jornalista que entregou, né? Tinha que fazer isso mesmo. O jornalista fez a parte dele, porque o jornalista tem que uma coisa que é básico do jornalismo é estar do lado da verdade, do lado do que é certo, né? E o que é certo nesse momento é não ter futebol. E o jornalista fez muito bem a parte dele. Entregando aí, fazendo, enfim, denunciando que ia ter esse jogo. Inclusive deu um rolo danado, teve jornalista que xingou, teve jornalista que xingou, teve jornalista que concordou, tá uma confusão danada, né? E no fim, tá uma putaria, então abre e fecha. A gente já deu a notícia do Potiguazão hoje, que abriu, cancelou o cancelamento. E aí daqui a pouco vai comer festa de novo e a gente vai ficar nesse ciclo vicioso, bizarro aí de que vai ter, de vai ter futebol ou não, né? E o que aconteceu no Tocantins é lamentável, cara. Jogo clandestino é um absurdo, cara. E é uma federação... A gente tá falando de futebol profissional, não é campeonato de várzea, não é campeonato amador, não é solteiro contra casado, é campeonato estadual, cara. É lamentável o que passa na cabeça desse pessoal, cara. Bom, vamos à homenagem e aí e tem a ver também, né, cara? Porque perdemos mais um... Não, no futebol perdemos dois ex-treinadores por Covid essa semana também. Até o Vitor do Curioso do Futebol colocou as notícias, né? Perdemos dois ex-treinadores técnicos de futebol. Renato Gaúcho está com Covid também. Aliás, o protocolo funciona. A prova que o protocolo funciona direitinho, né?
Se o protocolo funciona, como que o Renato Gaúcho está com Covid? Me explica aí, você que é a favor do protocolo. Ah, não, porque o protocolo funciona, jogador nenhum pega Covid, que é isso, imagina. Aí o Renato Gaúcho me aparece com Covid e jogou no sábado teve Grenal. Como que o Renato Gaúcho está com Covid? Me explica. Se o protocolo funciona. Se alguém souber me responder, né? Então, o Paulo Roberto se recuperou também essa semana, o Branco se recuperou, mas infelizmente perdemos aí o Borba Filho, ex-treinador do Atlético Paranaense, do Curitiba, 82 anos, morreu de Covid, infelizmente, né? E morreu também o treinador Homero Cavalheiro, certo? 73 anos também, vítima de Covid-19. E a minha homenagem hoje também é um cantor que eu sou declarado fã, que é o grande Aguinaldo Timóteo, uma das maiores, a voz mais potente que eu já vi na minha vida, cara. Eu vi esse cara cantar sem microfone e se ouvia a 200 metros a voz dele. Impressionante, cara. Aguinaldo Timóteo era o cantor mais potente, com a voz mais forte que o Brasil já teve, cara. E a última grande voz que o Brasil perde, porque... Quem canta bem hoje dos cantores que fazem sucesso, cara? Né? Infelizmente a gente perde Aguinaldo Timóteo e fica aí uns caras que usam efeito para afinar a voz, né? É uma pena. E mais um que vai virar estatística só, infelizmente. Vítima também do Covid. O grande Aguinaldo Timóteo, o grande botafoguense. Inclusive, se você quiser entrar lá no Twitter do FA também, tem o vídeo do Aguinaldo invadindo um campo em Botafogo e Operário para cornetar o Cláudio Adão. Botafoguense roxo. Dedicar o programa de hoje ao Aguinaldo Timóteo, certo? Também ao Homero Cavalheiro e ao Borba Filho, vítimas desse vírus maldito, certo? Mas, para fechar o programa, vamos fechar o programa mais um pouco mais para cima, dando parabéns para os clubes, que alguns clubes fizeram aniversário essa semana. O Guarani fez aniversário no último dia 2, né? Grande Guarani de Campinas, o nosso querido Bugre, o Inter de Porto Alegre também fez aniversário essa semana, e hoje, dia 5, aniversário do glorioso Tubarão, 65 anos do Londrina Esporte Clube, né? O Alves Celeste do Norte do Paraná. E vamos homenagear o Memória FA TV de hoje em homenagem ao Londrina. Vamos ver imagens aí de Londrina e CSA, Londrina 4, CSA 0, final do Campeonato Brasileiro da Série B de 1980, que o Londrina foi campeão, goleando o CSA na final. Então, para homenagear o Londrina, vamos ver imagens aí do título da Série B de 1980. Semana que vem a gente está de volta. Agradecer ao Mário de novo a participação. Uma rodada de suco para a galera. Hoje é suco de verdade, hein? Uma rodada de suco para a galera. Semana que vem estamos de volta aí com mais FA TV. Então me ligando de novo, cara. Eu vou descobrir quem é esse cara que me liga. Eu também vou, quando a gente estiver fazendo coisa importante, eu vou ligar para ele, cara. Certo? Diretor, obrigado. Mais um, conseguimos. E Londrina para fechar o programa. Valeu, tchau, até. O Estádio do Café, que recebe um dos maiores públicos da sua história, que pode inclusive quebrar o recorde de renda, que está com o jogo Londrina e Flamengo pelo Campeonato Nacional de 1979. Escalações de Londrina e Centro Esportivo Alagoano com Osamu Nonaka. Com Jorge, número 1, Toninho, 4, Gilberto, 2, Fernando, 3, Zé Antônio, 6, Vanderlei, 5, Lívio, 8, Everton, 10, Edilha, 7, Paulinho, 9, Nivaldo, 11. Centro Esportivo Alagoano com Zé Luiz, camisa 1, Joca, 2, Dique, 4, Paulinho, 3, Wilsinho, meia dúzia. Ronaldo Alves, número 5, Alberto Carioca, número 8, e Alberto Leguelé, camisa 10. Vizinho. Jorge Siri, 7, Peu, 9, Gilmar, 11. Sem absoluto tentar segurar aqui ou segurar acolá. Centro Esportivo Alagoano, seu treinador já o disse, assim que desceu no aeroporto de Londrina, no aeroporto de Santos Dumont, vim simplesmente para buscar o título de campeão da Taça de Prata. Daí então dá pra gente notar o que pensa esse treinador e no que será essa partida. Mas é até serviço para os senhores Luiz Cavalheiro. Alguém recebe o campo de ataque, Everton. Fazendo passe para Nivaldo. Derrubado por Joca do Centro Esportivo Alagoano. Primeira falta do jogo. Informação de Osamu Nonaka.
Antônio. Pela esquerda, Londrina descendo, bola para a área. Cabeceio contra o gol de lance para gols. Aconteceram apenas dois com cobrança de falta em bola parada. E deve acontecer o terceiro agora. Toninho. Zé Antônio, o gol do Londrina. Zé Antônio, camisa número 6. Aparando o cruzamento de Toninho, que veio lá do setor direito. Toninho cruza, Zé Antônio mete a cabeça na bola. E no marcador, Londrina 1, CSA 0, na marca de 24 minutos, etapa inicial. E olha o torcedor invadindo o campo. Abraçado com o elemento do policiamento, vai dando pulinho. A bandeira e é retirado para fora de campo. Londrina 1, CSA 0. Caiu aos pés de Vanderlei, que domina. Zé Dias. Lá vai o ponteiro. Paulinho orienta, pé de bola ali no meio. Zé Dias, Lívio. Taça de Prata de 1980. Zé Dias para Lívio. Toque sutil e curto. Londrina 2, CSA 0. Na marca de 33, etapa inicial. Estamos partindo para o final desta partida. Centro Esportivo Alagoano, vice-campeão. A equipe vice-campeã da Taça de Prata de 1980. O Londrina, campeão. Uma partida que não agradou absolutamente na sua segunda etapa. Um grande público presente no estádio de Tatuá. Então, se bem o Londrina, foi bastante objetivo. Buscou o gol, tentou fazer. Olha, Paulinho, perfeito. Descida sensacional e o seu décimo gol na Taça de Prata. Paulinho, camisa número 9. Ele abusado. Vai beijar a Taça de Prata agora sim, fazendo um carnaval sensacional no Estádio do Café. Desta feita sim, valeu. Uma vibração extraordinária. Acabou indo beijar a Taça de Prata, fazendo com que a massa toda vibrasse não só com o gol, mas pelo seu ato, pela sua forma de agir. A torcida invade o gramado, principalmente a molecadinha, a torcida menor, e o policial que está presente realmente não está nem muito afim de correr atrás dos torcedores. Tudo é festa, tudo é divertimento. Paulinho, jaqueta número 9 acaba fazendo. 3 para o Londrina, nenhum para o Centro Esportivo Alagoano. André, Zé Antônio. André, Everton. E o pênalti apontado por José Roberto Reich. Acertado por trás, o camisa 10, Everton do Londrina Esporte Clube. Chance para que Paulinho faça o seu 11º gol. É, o pênalti não tem nem o que discutir. Ele assinalou porque o final do ponto está na regra. Que todo jogador atacado por trás ocorre uma penalidade. Se ocorre dentro da área, a penalidade seria a falta capital, a penalidade máxima. Na verdade, não havia nem necessidade. O lance, na sequência, seria de bola dominada através do próprio Everton. Não dando a lei da vantagem, que seria do próprio homem atacado, ele, incontinente, marcou para a marca da tal. Portanto, pênalti contra o Londrina, tem apitado e não vamos que discutir em nada. A não ser a cobrança do pênalti agora. Vamos lá. Aí, Paulinho. Zé Luiz no centro do gol. A bola, batendo o quarto gol do Londrina. Paulinho, camisa número 9, fazendo o 11º gol na Taça de Prata de 1980. Vamos mandar repetir.
manda repetir que houve invasão de área. Bom, tudo é válido. Afinal de contas, quem apareceu até agora na Taça de Prata foi o Londrino. José Roberto Light não havia aparecido. É hora dele também. Invasão de área, tá certo ele. Tá aí Paulinho de novo. Autoriza José Roberto Reit. Tudo bem agora, Paulinho? Quarto gol. Cobrando pela segunda vez, decreta. Londrina 4, Centro Esportivo Alagoano 0. Londrina, sem dúvida nenhuma, e definitivamente é campeão da Taça de Prata de 1980. De falta para o Centro Esportivo Alagoano, 43 minutos 30 segundos. Como está esperando a invasão do campo? Só o apito final de José Roberto Reit. Invadiu antes. Invadido o gramado do Estádio do Café, o juiz pede que o policiamento contenha todos os torcedores que já invadem, correndo atrás dos jogadores para pegarem suas camisas, calções e meias também. Pessoal, se manda para o vestiário. Acabou o jogo, né? Não acabou, na verdade, né? Mas vai ter que acabar. Uma invasão de massa sensacional. Você nota que na maior parte é a molecadinha que entra. E o policial já partiu de cacetete em riste. Mas tem que notar que, afinal de contas, hoje é dia de festa. Vamos dar proteção ao senhor apto de futebol, José Roberto Urá. Teve muito bem, não vamos discutir quanto a sua marcação. Dá proteção a ele, o resto deixa a molecada se divertir. O espetáculo pirotécnico também muito bonito. E a torcida não podia ser diferente. Em todo lugar do mundo, isso acontece. Londrina não podia absolutamente ser diferente. Realmente um espetáculo bonito, um espetáculo que marca definitivamente a conquista pelo Londrina da primeira Taça de Prata disputada. Com 64 times, chega o Londrina a esse título que ele não consegue biscoitar nenhum, esta verdade, desde...